torcedor, como você já sabe, o Campeonato Mineiro vai muito além de Cruzeiro, Atlético e América, né? No ano de 2023, os times do interior vêm com tudo para desbancar os times da capital em busca do título mais desejado do estado. Acompanhe todos os jogos entre os times do interior aqui no futebolmineiro.tv.br. Acesse e descubra muito mais. Campeonato Mineiro é N Esportes, mudando o jogo. O Mata Mata está chegando e tem cupom de desconto para você. Compre pelo link para assistir todos os jogos aqui. Não é mensalidade. Compre agora mesmo. Que a LNF é a casa do futsal brasileiro, você já sabe. E esse ano vai ter muito mais. A melhor liga de futsal do mundo está de volta na maior edição da sua história. Serão mais de 200 partidas nesta temporada. E se você assinar o nosso pacote, sai menos de 50 centavos por jogo. Inacreditável, né? Então vai lá em tv.ligafutsal.com.br e garanta já o seu pacote. Lembrando que parte da sua assinatura vai direto para o seu clube de coração. LNF TV e N Sports, mudando o jogo. Muito boa tarde para você, amigo ligado conosco aqui no YouTube da N Esportes e da CBFS TV. Estamos chegando com a grande final da Supercopa de Futsal Feminina. Tá bom, Magnus está em Cascavel, diretamente do estádio do Ginásio da Neva em Cascavel, no Paraná. Você vai curtir esse jogaço comigo, Letícia Macedo, na narração desta partida, e Fernanda Grande nos comentários. Então já bora! Comenta pra gente, tá bom, Magnus? Após passar pelas Leoas da Serra, está em Cascavel após vencer por 5-0 o Deck Operário. Vamos ouvir agora as duas palavras das técnicas que vem sendo destaque aí nas duas equipes. Está em Cascavel e tá bom, Magnus? Produção, roda aí pra gente. Da Supercopa, que envolveu as grandes equipes do futsal feminino brasileiro. É um privilégio poder estar aqui contra o Stein, sabendo que vai ser uma grande partida. Quem tiver daí assistir, não vai perder nenhum lance, porque eu tenho certeza de que vai ser um jogão. Agora é só contar com a torcida, com as grandes vibes da sangue no olho, de toda a torcida taboanense, que eu tenho certeza que está mandando muitas energias positivas para que a gente possa sair daqui campeão. Como não poderia ser diferente, expectativa de um grande jogo, duas equipes que nos dois últimos anos vêm se enfrentando em finais, se conhecem bem, acredito que vai ser um jogo definido no detalhe, mas a gente, né, tem o privilégio de estar jogando na nossa casa, com o apoio do nosso torcedor. Espero que também possa fazer a diferença, e o que eu mais espero é que seja um jogo duro, mas leal, né, que o futsal ganhe, independente de quem seja o vencedor, que o futsal possa crescer. Quem assiste em casa, veja um grande espetáculo, e cada vez mais o futsal feminino continue crescendo. Márcio Coelho, professor do Está em Cascavel, e a técnica Cris, do Tabu Magnus, Fernanda Grande. Chega pra cá, chega comigo, tudo bem com você? Fez sua expectativa para essa grande final da Supercopa? Boa, Lê, tudo bem? Boa tarde pra você, boa tarde a todos, né? E não pode ser diferente a minha expectativa de toda a torcida, né? É de uma partidaça de futsal, é daquele jogo pegado, truncado, e como o Márcio Coelho falou, tenho certeza que será leal, né? Será um jogo com muita lealdade, apesar das duas equipes terem muita rivalidade, né? Acho que pelos últimos anos, por tudo que vem acontecendo no cenário, praticamente todas as finais dos grandes torneios nacionais estavam essas duas equipes, então se criou uma rivalidade, mas
todos os jogos foram pegados, todos os jogos foram jogados e principalmente muito disputados. E hoje não vai ser diferente. Com toda certeza, Fernanda Grande, você ligado conosco. Vamos acompanhar agora o protocolo oficial da Supercopa. Equipes perfiladas, é a grande final. Vale título, vale vaga para Libertadores. Bora para a execução do hino nacional brasileiro. Execução do hino nacional brasileiro e também o protocolo oficial, e bora escalar as duas equipes. Começando com o Tabon Magnus, tá aí pra você. 22 é a Flavi, 13 Natalinha, 27 Luana Moura, com a 6 a Lore e com a 11 a Pão. Ou seja, a mesma escalação, repete Cris Souza, a escalação do time que foi, né, iniciante aí do time titular contra as Leoas da Serra. Lembrando que o jogo foi pra prorrogação e na prorrogação as Leoas venceram, o Tabon Magnus venceram aí com um golaço da Lívia. E daí pra você, o Sten Cascavel também já escalado, 30 goleira Júlia, 11 Camila, 20 Jaque Nunes, 8 Thaís e a camisa número 10, a Duda, que é aniversariante do dia, hein? Feliz aniversário, Duda! Tá aí, parabéns pra camisa 10 do Sten Cascavel, campeãs da Copa do Brasil, Paranaense, Taça Brasil, Copa do Mundo, campeãs também da LFF. E a gente tá vendo aqui a arbitragem aí do jogo na tela pro pessoal de casa, Aline Santos do Nascimento e a Catiúcia Meneguzzi dos Santos, Paula Camila Silva Cirilo e também no cronômetro a Rosana Marcarini. Tá aí pra você aquele protocolo que a gente sabe, falando todos os nomes das jogadoras do Sten Cascavel. E hoje o ginásio tá lotado, hein, Fê? Promete pegar fogo. Ah, com certeza, né? A gente estava falando que Cascavel vive futsal, não só no feminino como no masculino. E toda vez o ginásio está assim, principalmente nas finais, né? E aí a galera tá chegando ainda, hein? Daqui a pouco não tem mais lugar pro pessoal. E é isso que a gente gosta. Você ligado conosco, não esqueça de curtir. Já compartilha, manda pra geral. De graça ao vivo, como pra vocês. De graça até injeção na testa, né, galera? Vamos falar a verdade. Quanto mais você curte, mais a nossa transmissão aparece para outras pessoas. Você da N-Sports, você da CBFS. Fica com a gente, curta conosco a grande final da Supercopa de Futsal Feminina. Quem estava aqui ontem? Quem curtiu o jogo do Tabon contra as Leoas? E depois o jogo do Stein contra o Deco Operário? A Fer que fez as duas partidas. O Stein quem narrou foi o Fefux Ribeiro. Ele que estava na narração daquela partida. Tá aí pra você, tudo certo pra bola rolar. 5 horas é a programação pra dar início à grande final da Supercopa.
Tá bom, Magnus também, campeãs da Libertadores, Supercopa, Copa do Brasil, Paulista. Da Supercopa foram campeãs em 2021, justamente em cima das Leoas da Serra. E em 2019, o Taboão Magnus, que já foi eleito o melhor time do mundo de futsal feminino. O Gabriel tá aqui pra gente, ó. Compartilha aí também. É isso aí, Gabriel. Manda pra geral. Paulo Sérgio mandou aqui. Futsal do Paraná, manda no futsal sul-americano. O Benedito aqui também conosco. E Natiana aqui com a gente, o Jefferson Dias. Vamos, Taboão, Tamires Rodrigues, bora, Taboão. A torcida do Taboão tá chegando, hein? Cadê a torcida Sangue no Olho? Alô, torcida Sangue no Olho. Vem com a gente, já deixa seu like, hein? Meta, meta, meta de 500 likes. A nossa transmissão. Vamos bater quase 100 já, hein? Bora lá, e a partida nem começou. É disso que eu gosto. É disso que eu gosto, ó, batemos 125 likes, sem a bola estar rolando, hein? Quase 1.200 pessoas aqui na CBFS, juntando com a N-Sports. Temos mais de 1.300 pessoas ao vivo conosco. Galera ligada conosco, vai participando, manda pra gente o local, a cidade onde vocês estão falando. E bora aí curtir essa grande final que promete pegar fogo, que promete ser um jogo bonito. O Stein, que para chegar até a final, venceu o Serk por 2-0. Depois venceu as Leoas da Serra por 3-0. E aí, lá na semifinal, enfrentaram o Deco Operário 5-0 de boa, né? Dois gols da Camila, um gol da Jaque Nunes, um gol da Tayla e um gol da Camilinha. As duas equipes, né, vêm com campanhas bem parecidas, apesar de ontem... o Taboão empatou o jogo no tempo normal, mas venceu na prorrogação. Times que têm ótimos ataques e sofrem poucos gols. Vamos dizer de passagem que o Stein Cascavel não tomou nenhum gol na competição. Chega a grande final sem ser vazado, né? Uma equipe aí que tem 10 gols prós e nenhum tomado até agora. Enquanto a equipe do Taboão fez 12 gols e tomou apenas um com 11 de saldo. E a gente vê ali tirando uma foto, né? Olha a torcida fazendo barulho, a torcida faz festa. Taboão Magnus está em Cascavel. Quem vence? Manda aí nos comentários pra gente. Um abraço pro Osmar Luz, sempre ligado conosco, hein? A Cristina Barreto falou aqui que o Taboão nunca foi eleito o melhor time do mundo. O Taboão já foi sim em 2019, depois em 2021 ficou no top 3 e depois top 5 em 2020. Ou seja, sempre martelando, né, Fê? Sempre ficando em evidência. Isso, o projeto do Taboão é um projeto já de anos, né? A Cris e a Pri fazem um projeto muito bacana na cidade de Taboão, categorias de base e tudo mais. Então tem essa tradição, foi sim o melhor do mundo em 2019, tá entre ali os 5 primeiros, não tem jeito, né? E a gente sabe que o Stein tá no caminho bem também, forte. Hein? Também tá no caminho, é o time novo, 2019, entrou pandemia e quando voltou, voltou e mostrou pra que veio. E tá aí, querendo beliscar sua vaguinha na Libertadores. E tá aí pra você, começa a decisão, vale título, vale vaga pra Libertadores, vale vaga pra representar o Brasil. Você ligado conosco vai curtir a grande final da Supercopa de Futsal Feminina. Já deixa seu like pra quem vai a sua torcida, Taboão Magnus ou Stein Cascavel, duas grandes equipes, hein? Duas fortes equipes. E a gente já viu que na LFF, né, foi uma briga boa, uma briga intensa. Entre Taboão Magnus e Stein Cascavel. Stein Cascavel que foi o campeão no ano passado da Liga Feminina de Futsal. Foi campeão jogando em casa, com apoio da torcida, né? Eu acho que isso é um diferencial nessa grande final. A gente teve os dois torneios principais aí, Copa do Brasil e LFF, com essas duas equipes fazendo a grande final.
e o time que é mandante levou a melhor. Copa do Brasil, final em Taboão. Taboão foi o campeão e depois o Stein acabou sendo campeão da LFF jogando em Cascavel. E tá aí pra você, a galera tá falando aqui, ó. Stein leva fácil, 6-1 pro Stein hoje, falou o Pietro, hein? Olha o Pietro apostando alto. Tá confiante, hein? Já a outra galera, o Marcelo mandou aqui, ó. Taboão não foi o melhor do mundo, ao contrário, sempre será. A briga tá boa aqui nos comentários, hein? A briga tá boa aqui nos comentários. Diversos torcedores do Stein, diversos torcedores do Taboão Magnus. Então, a partida foi paralisada, eu não entendi por ali. Eu não sei se lá tem a mesma regra, né? Mas aqui em São Paulo não pode instrumento musical dentro do ginásio, né? Não sei se foi esse motivo, depois a gente tenta confirmar aí. Mas sei que em São Paulo não pode, talvez seja por isso. Tá pedindo pra tirar alguma coisa ali, a árbitra da partida. Tá aí pra você, primeiro tempo de jogo. Partida paralisada, a galera tá ali vaiando. Tem torcedores que estão reclamando também com a árbitra do jogo. E aí, triste, né? Porque a partida já começou um pouco atrasada, já temos 6 minutos aí. E vocês podem ver que o cronômetro praticamente nem foi. Agora sim, ó. Segundos aí de bola rolando. Ó, a galera parece que agora liberou. Acho que removeram uma galera ali, hein? Tá aí, partida é retomada, bora pro jogo. Já tem lateral, já cobrou pra ali o passe à frente da Brites. Ficou na marcação da camisa 11, Camila que fez 2 gols, hein, de olho nela. On fire nessa competição, on fire na Supercopa, até Luana Moura. O passe por elevação, não deu nada, de boa pra Júlia. Arremesso de meta, olha o arremesso de meta da Júlia, sensacional. Luana Moura, marcada por 2, cuidado. A Duda aniversariante do dia. Aí, rapaz, passe errado, entregou de graça pra Thaís, que prefere recuar. Volta a bola aqui atrás pra Júlia. Vai subindo a goleira do Stein. Bom passe, fez o pivô, na contenção. Tentativa do tapa de primeira, já chegou por ali a Pão, recupera a posse de bola pro Taboão. Na ala direita, acabou a quadra. Pra Lore. Foi pra fora, tiro lateral pro Stein, ó. O jogo já começa com erros pros dois lados, hein. Está em rumo uma bola fácil, tá bom, Magnus também dando de graça. É, na verdade, esse jogo é final, jogo disputado, jogo pegado, né? As duas equipes são equipes que marcam muito forte individualmente, na linha alta ali. Então isso proporciona também um maior número de erros durante a partida. Tá aí pra você, a briga é boa, a rivalidade é muito grande. Toledo aqui conosco, galera de Paraná, Sergipe, tamo junto. E ó, o jogo tinha sido paralisado ali no começo da nossa transmissão por conta da claridade com a porta aberta, um portão aberto. Então por isso que pediu pra ser fechado. Valeu produção, valeu a galera também que estava comentando aqui pra gente. Já se mandou, tá bom, Magnus, passa aqui pelo meio, recuperação da camisa 8, Thaís. Deixa continuar na direita, mais um passe à frente e já temos a primeira falta do jogo. Falta da Nataline em cima da Jaque Nunes. Olha o replay, o que você acha, Fê? Agora, ó. Falta, pegou só o pé de apoio ali da Camila, né? Thaís está em Cascavel, trabalha pelo meio. Thaís, passe de primeira. Já tem tiro lateral de novo pro Stein. Passe foi bom na linha de fundo. Tenta se livrar da marcação, Jaque Nunes. Chega a marcação das gêmeas pra cima dela e conseguem afastar o perigo. Manda pra fora essa bola. 18h31 no relógio. Você ligado conosco, tá curtindo a final da Supercopa. Vale título! Quem será o campeão da Supercopa 2023? Finalização do Stein, essa bola pra fora. Ficar de olho, né? Ontem a equipe do Stein, apesar de toda a superioridade, fez alguns gols, né, de bola parada. Inclusive os dois que abriram o placar aí foram de escanteio. E vamos ficar de olho então. Olha, Jaque Nunes pegou mascado. Já retoma. Lore Brites, volta a bola aqui atrás para Luana Moura. À frente, Natalinha. E já temos a primeira falta marcada a favor do Taboão Magnus. Uma falta para cada lado, hein? Com 2 minutos de bola rolando, hein, Fê? Sim, o pessoal não veio brincar, não, né? O pessoal veio para ganhar o jogo. É, meus amigos, a disputa é boa, a rivalidade é grande, dentro e fora das quadras. Tem muita história, Taboão Magnus está em Cascavel, hein? Esse confronto sempre pega fogo.
E a gente tem, parece que mais uma falta foi o que marcou. Foi replay. Só deu então um lateral aí pro Taborrão. Já se manda a Lore. Tentou fazer a vinta, não conseguiu descolar o bom passe de graça pra Júlia. É camisa 30, Júlia, destaque também no gol do Stein Cascavel. Aliás, temos diversas goleiras experientes aí no futsal feminino. O futsal feminino tá muito bem suprido de goleiras, né? A gente acompanhou a LFF ano passado, praticamente todas muito bem. E se mandou pão, deu pra Natalinha fazer o primeiro gol do jogo, Natalinha! Em cima da marcação do Stein Cascavel! Impressionante! A Pombrite se mandou, ela conseguiu a roubada de bola, Natalinha conseguiu driblar bem demais a Júlia. E na sequência a bola foi em cima da Thaís, Pombrite... Bola da Pão foi um pouquinho para trás, né? A Natalinha passou um pouquinho da bola ali. Se chega no tempo, ia chegar de frente para a Júlia ali, ia ficar um pouco complicado. Mas passou, deu tempo da Júlia retomar, fez a voltar e tirar ali a bola da Natália. E já vem de novo, está em Cascavel, mais uma bola da Thaís, um chute cruzado para ninguém, de graça para o Taborrão Magnus. Recuperar a posse, tiro lateral para Luna Moura cobrar. 0-0 é o jogo, hein? Em caso de empate, vamos para a prorrogação e se permanecer 0-0 na prorrogação, pênaltis no jogo. Passe bobo da Luana, hein, Fê? Sim. Alguém faltou no treino ali, né? É, meus amigos, não tá fácil. As duas equipes começam errando, hein? A gente brinca assim, né? Mas, na verdade, a gente tá numa final de Supercopa. É, jogos seguidos, né? Querendo ou não. E aí o quarto jogo de cada equipe em praticamente cinco dias. Jogos todos desgastantes, porque uma Supercopa só tem equipes de alto nível. Chega no último jogo, querendo ou não, já tem um desgaste físico, tem a questão de ser final, da pressão e tudo mais. E acaba cometendo alguns erros que não cometeram durante a primeira fase da competição. E aí que fica o alerta, né? Por ser uma competição de tiro curto, não dá margens. Não dá margem de erros, né, Fê? Então se mantém aí a equipe que for melhor consolidada ao longo da competição, né? Sim, competição curta, não dá pra recuperar, né? Foram dois jogos na primeira fase, semifinal e final. E aí a equipe tem que ir com o que tem de melhor mesmo, não tem jeito. E tem um desgaste. O elenco, a equipe que tem o melhor elenco acaba se dando melhor, né? Porque o treinador consegue fazer mais trocas, as meninas terem um tempo de recuperação maior. E acaba fazendo a diferença, até por isso que eu acredito que as duas equipes, né, que são as duas que, pra mim, tem os dois melhores elencos hoje, na atualidade, estão aí na grande final. Tá aí, Fernanda Grande comigo nos comentários, você ligando conosco, tá curtindo esse jogaço. Já tem tiro lateral, está em Cascavel, Thaís aqui pra cobrança. Sobra de bola com a Thaís, tá aí, se mandou pelo meio, já passou pela Luana Moura. Embaixo tá bom, e a Luana Moura foi bem, porém marca a falta, a árbitra do jogo. Marca a falta da Luana em cima da camisa 8, olha o replay do lance, ó. Fiquei na dúvida, hein, mas quem manda é a árbitra, hein. Eu também fiquei na dúvida, mas a árbitra tava em cima do lance, né. Então tá aí, tem falta, o Stein Cascavel comete a segunda falta no jogo. O Taborrão Magnus, hein. Com 16 minutos na regressiva ainda. Tem muito jogo pela frente nessa etapa inicial. Aí tentativa do chute, a bola explode na marcação do Taborrão. E ó, o Taborrão Magnus passou pra gente. Queria, né, ser a mesma escalação do jogo contra as Leoas, mas a Fê destacou bem pra gente no gol. Parece a Desi, hein? Isso, é a Desi que tá no gol, não é a Flavi. Então tá aí. O quarteto inicial, né, as quatro jogadoras de linha foram as mesmas de ontem, mas no gol teve a mudança. Ontem jogou a Flavi e hoje tá a Desi. E a Desi que inclusive entrou depois no final. Entrou na metade do segundo tempo e jogou a prorrogação. Tá aí. Trazendo pra gente os detalhes aqui da nossa transmissão. Dá um tapa à frente, a bola foi forte demais, de graça pra Júlia. Sai jogando com camisa 11, Camila. Sem muitas opções, prefere a bola longa com a Thaís. Olha essa bola, sai dali. Desi, manda pra frente, tá viva ainda com o Stein Cascavel.
Ih, rapaz, vacilou. Natalinha já deu tapa à frente pra Pão. Pão. Reconhece aqui atrás com a Luana Moura. Em profundidade. Natalinha. Pra Luana. Luana com a Pão. Já faz, inverte o jogo. Lore. Lá na ala direita. Já passou. Luana Moura pra cima. Deu o passe aqui atrás pra Desi. Olha, Desi vai tentar o cruzamento. Faz o corte no alto de cabeça. Manda pra tiro lateral. E a gente já tá chegando aí a 5 minutos de jogo, né? E a gente... Foi gol! Gol do Tabuão Magnus! E agora a gente vai precisar da produção na ajuda do replay. Gol contra da Thaís! No lateral, agora sim a gente conseguiu ver melhor. A Luana Moura cobrou o lateral e o gol contra da Thaís. Fatal! Pra goleira Júlia. O Tabuão Magnus abre o placar. Um pro Tabuão, zero pro Stein. Thaís, gol contra a Fernanda Grande. É, uma bola ali que bateu, não vi quem foi que cobrou o lateral, se foi a Luana. Bateu forte ali pra dentro da área, acabou desviando na Thaís. E Thaís foi tentar tirar, matou a Júlia ali. Uma infelicidade da equipe do Stein. Que coisa, hein, Luan? E foi tão rápido que a gente nem viu. Sim, tava passando o replay, né, do lance anterior. E aí acabou a equipe do Tabão cobrando lateral rápido e fez o gol aí com o desvio da Thaís. Francisco falou aqui que a Desi tá desde o jogo contra o São José que... contra o São José que vem agarrando bem, né? Então talvez seja por isso a escolha da professora Cris. É, sempre teve uma mescla bem grande, né? No Tabão da Desi, da Flavia. A Flavia começou como titular ontem na partida contra as Leoas, assim como estávamos comentando. Isso, Flavia era titular absoluta, né, do Tabuão, tava numa fase excepcional, aí engravidou, né, veio a Zoe aí pra gente, ano passado ela voltou da maternidade, a gente sabe que não é tão fácil assim, tá se recuperando, tá voltando, nesse meio tempo a Desinha entrou, fechou o gol, foi muito bem, então o Tabuão Magnus aí tá com excelentes goleiras. É aí pra você. Eu tava até falando, né, do jogo, porque a gente já chegou aí a 5 minutos de partida e a gente vê que ninguém teve uma grande chance, né? O jogo tá muito pegado, muito amarrado, disputado ali na meia quadra. É, a gente tira a bola da Natalinha ali, que foi... Opa! Olha, a Natalinha deu passe pra Lore fazer mais um golaço pra fora! E esse gol assim não pode perder não, hein? Esse gol assim não pode perder não, hein? Tentou tirar ali da Júlia, tirou muito, né? Acabou indo pra fora. Mas foi a segunda chance, né? Clara de gol, teve a da Natalinha que ela passou da bola. E agora essa, mas fora isso... E o gol, né? E o gol que foi um lateral, que uma infelicidade ali. Mas as duas equipes não têm criado muito, né? Chegando muito ali próximo do gol. O jogo de ontem, né, na verdade os dois jogos, com 5 minutos a gente tinha muitas finalizações em gols, né, jogos totalmente diferentes de ontem pra hoje. É, eu acho que não tem outra palavra que define melhor esse gol, né, uma infelicidade, até porque a gente viu um lateral, a Luana realmente cobra forte, mas assim... É, na verdade ali, a Luana chutou pra dentro da área forte, é uma bola difícil pra goleira, que uma bola que desvia, né, não tem jeito, se alguém põe o pezinho ali acaba matando a Júlia. Tá aí, que foi o que aconteceu. Ó, o replay do lance, ó. Não, será que foi um macete da Luana Moura? Será que ela viu meio que a Thaís? Não. Essa, né, bola aí, muitas equipes de futsal faz, né? De dar aquela porrada pra dentro da área pra ver se desvinha alguém. Né? A gente sabe que pode acontecer. E aí teve a infelicidade. Podia desviar e ir pro outro lado, né? Mas desviou e acabou entrando em gol. Tá aí. Natalina estava caída, recebendo atendimento. Agora a cena já se levanta, sai da quadra. E agora sim a partida pode prosseguir. Thaís, tá em Cascavel. O time vai em busca de empatar o jogo. Tem muita coisa pra rolar, tem muita bola pra rolar. A Duda já fez inversão na área esquerda, buscava ali na velocidade. A camisa 5, a Camilinha. Já recupera a Desi. Desi pelo meio. Com a Drica. Drica tá em quadra. Brites, lançamento à frente de cabeça. E entrou a Lívia, hein? A Lívia que foi a altura do gol da classificação ontem. Por sinal, um golaço. Faz o L, hein? Quem lembra? Desi se antecipou. Mandou essa bola lá pra fora. E a Júlia tá ali, ó, passando orientações pra sua equipe, conversando com seu time. Já muda também. Os treinadores trocando seus quartetos, né?
Vem entrando na camisa 4. A Luana. Mexe os dois times. Se manda o Taboão lá pela direita. Na N, fundo, chute cruzado pro gol. Taboão Magnus parece que melhora após o gol, hein? Deu viva, deu um pique a mais pra equipe de Taboão da Serra. Mas vem pra cima, está aí Duda. No cruzamento, conseguiu fazer o corte, manda pra fora. Tem tiro de canto, está em Cascavel. Duda tá bem na partida, né? Tá querendo achar uns passes em profundidade, deixando as meninas ali mais perto do gol. Gostando da Duda na partida de hoje. Treze minutos e 40. Vai lá na ala esquerda, lá pra cobrar. O tiro de canto a Duda. Tem escanteio, tá bom, Magno. Se prepara, tá pedindo bola a Luana. Olha, Luana pegou de primeira com a perna direita, mandou à esquerda do gol da Desir. Vai pra fora, já tem arremesso de meta pra se recompor o tá bom, Magnus. O jogo tá bom, as duas equipes estão se movimentando. Você ligado conosco, deixa seu like, vamos bater 500. Mais de 2 mil pessoas presente com a gente. Olha aí a Luana, de novo. Aí chegou duas ali pra cima dela, conseguiu a roubada de bola, a equipe. Luana volta a bola lá atrás com a camisa 5, com a Camilinha. Camilinha com a Duda. Passa em profundidade, chega primeiro, conseguiu. Tentar brigar pro território. E aí, de novo. Pro Taboão Magnus. E ó. Galera, então Calê, a gente tá aqui sofrendo um pouquinho, porque algumas jogadoras não estavam na relação que passaram pra gente no início do jogo. Calê, a Luana. Então a gente estava organizando aqui, né, a nossa prancheta pra levar aí a melhor informação pra vocês. Tá aí pra você, Júlia. Ih, rapaz, vacilou. Recuperação da Jaquinha. Jaquinha pra Luana. Retoma o time do Stein Cascavel. Olha a Thaís. Quase colocou na fogueira a Luana. Chega firme, Jaquinha. E aí tá marcada a falta no jogo da Jaquinha pro Stein Cascavel. Ou marcou apenas o lateral? Vamos ver? Acho que foi lateral. Não, foi falta. Não, lateral. Lateral, isso mesmo. Ainda bem que não foi só a gente que ficou na dúvida. Thaís também. Tá aí a Thaís, volta a bola atrás pra Júlia. Vai descendo a Júlia. Aqui na ala esquerda, já se antecipa. Ganha a frente o Taboão Magnus. Vai descendo, tem muita velocidade. Que bom passe pra Jaquinha. Tá lá dentro. Olha onde a Lívia manda essa bola. Um passe açucaradíssimo pra Jaquinha mandar pro fundo da rede. Chutou cruzado, sem chance alguma, tirando muito bem da goleira Júlia. 2-0, tá bom, Magnus. Fernanda Grande. Bem demais, né? O passe ali da Lívia foi na medida certa, né? Um pouquinho pra frente a Luana cortava, um pouquinho pra trás a goleira Júlia pegava, foi... crucial esse passe, Jaquinha chegou batendo bem demais. Tempo do Márcio Coelho, vamos ouvir. Então já passou, o que tinha que errar já errou. Coloca a cabeça no lugar, vamos competir com inteligência. Certo, galera? O jogo com a Júlia tava bom, a gente tava gerando vantagem. É só vir de meio, fazer a conexão por aqui.
Por que a gente não fez mais? Começamos a nos apavorar, não estamos botando o pé, a bola entra pra frente, fica em dúvida. Bora, gente! Bora, você sabe o que tem que fazer, o que tá acontecendo, vamos! E o Marcos Coelho, na verdade, parou o jogo aí pra chamar a atenção das meninas, cobrando um pouquinho mais de postura, né? Tá meio desligado, apesar dos dois times jogar um jogo mais estudado, mas o Taboão, quando tem a bola, procura chegar mais em gol, né? O Stein foi dois gols que não tem hábito de tomar, que não costuma tomar. E o Marcos falou, postura, vamos lá, se liga aí no jogo, já começou, bora lá. Que a gente sabe que, pelo menos, eu não esperava um 2-0, independente pra quem fosse. Nem eu. Com menos de 10 minutos de jogo. Eu, muito menos. A gente viu que o gol lá contra as Leoas demorou muito pra sair do Taboão, né? O gol da Natalinha demorou muito pra sair. Na sequência, Nessa, jogadora cara, né? Nessa empatou. Craque. E aí, na prorrogação que foi sair. Depois, no segundo tempo de prorrogação, hein? O gol da Lívia. É pra você, 12-28, hein? A galera tá falando aqui, Fê, que foi falha da Júlia e da Luana. Depois, mais pra frente, caso a gente veja o replay de novamente, eu acho, né, que foi mais da Luana. A Júlia tava dentro do gol, a bola, uma bola ali na entrada da área, pra ela sair ficaria no meio do caminho, né? A Luana que acabou tomando ali nas costas. E tá aí pra você, olha o Taboão Magnus, ó. Taboão Magnus muito com uma postura diferente do jogo de ontem, hein? Parece até que elas, sim, ficaram 3 dias descansadas, né, Fê? É, ontem eu falei que elas sentiram muito fisicamente, né? Tava um jogo um pouco mais lento. E hoje não, hoje tá com... parecendo que nem teve jogo ontem. É isso, mas cuidado, futsal... Sabemos que são 40 minutos de jogo, né? O futsal é imprevisível, hein? Com segundos tudo pode mudar. Tem chão pela frente, tem muita coisa pra rolar. Luana, a própria Luana, né, que ontem eu pontuei aqui, que eu tava sentindo ela... meio que se poupando, não sei, né? Tava meio que andando na quadra, que não é comum dela. Hoje não, hoje tá fazendo o jogo que eu tô acostumada a ver a Luana fazer. E a gente tá vendo o replay do lance, ó. O que você acha? A Luana não conseguiu acompanhar realmente a Jaquinha, já poderia estar ficado mais Luana, na cola dela. Né? Da Luana, acho que a Júlia não. Tá aí, olha esse lindo giro da Camila, deu trabalho, driblou duas, deixou geral na saudade. Na sequência conseguiu cortar a pão, comemora como se fosse um gol. Manda pra fora, manda pra lateral. Agora a Camila foi abusada, hein? A Camila foi abusada. Camila é bem demais. Tá aí, Camila aqui pelo meio com a Duda. Duda. Devolução pra camisa 8, Thaís. Thaís. Tá pra frente, tá ali a camisa 20, Jack Nunes. E novamente, toma o Magnus com a posse. 11:26 minutos. Aí a pão. E aí mais um passe errado da Luana, hein? Mais um passe errado da Luana Moura. Já recomeça o Zé Cascavel, lateral. Bola parada aqui na direita. E aí outro passe errado do Stein. Passe errado da camisa 8. Thaís buscava lá na frente, Jack Nunes. Desista jogando curtinho com a Luana Moura. Na ala direita, se movimenta. Brites. Ih, rapaz, agora é... só bola pra fora, hein? E a árbitra aí brigando com a Duda. Duda querendo bater mais pra frente. Ela falou, não, é aqui. Tem que cobrar aqui. Tá aí a Duda. Recolou atrás pra Júlia. Olha a Júlia, vai subindo. Ó. Vai fazendo como uma quinta jogadora do Stein. Olha o Taboão. Magnus! Gol! Do Taboão Magnus! Olha de onde mandou essa bola, Pão Brites! Olha de onde! Lá do meio da rua! Um vacilo do Stein Cascavel. A Júlia subiu. Foi dar uma de goleiro linha. Ter 5 lá na quadra de ataque. E aí vacilou o Stein. E essa bola sobrou para Pão Brites, que não. Brinque em serviço. Olha. Nem eu acredito ainda, em 3-0. Com 10 minutos ainda de jogo pela frente. É, 3-0. Quem diria, hein? Taboão.
jogando fora de casa, né? Fazendo 3-0 com 10 minutos aí, com metade do primeiro tempo. A Júlia, que a gente costuma elogiar muito, né? Que além de catar muito embaixo da trave, joga muito bem com os pés. Saiu ali, fez uma bola forçada pelo meio, acabou errando o passe. E a Pão, que não é boba nem nada, gol sem goleira, bateu e fez mais um para a equipe do Taboão Magnus. 10 minutos e 20 segundos para acabar o jogo, para acabar o primeiro tempo de jogo, hein? E é falta em cima da Pão. A Pão foi para cima da marcação, o árbitro tá falando ali que teve um empurrão, ó. A equipe do Stein não pode se desesperar agora, né? A hora que tomou o segundo, o Márcio Coelho já pediu tempo, já conversou com as atletas, né? Pedindo cabeça ali, bora postura, vamos lá, esse não é o nosso jogo. E acabou tomando mais um aí, e ele não tem mais tempo agora. Então as meninas têm que se organizar em quadra, pôr a cabeça no lugar, porque a gente sabe que 3-0 é um placar já que ninguém esperava, mas tem muito jogo pela frente e tudo pode acontecer. E ó, destacou bem aqui pra gente o Fernandinho, né? Mandou aqui, ó, mesmo sendo canhota, craque paraguaio, ainda mandou lá dentro de direita. Isso verdade, mesmo, né? Fez de pé direito. Fez o chutaço de pé direito. Está aí, quem sabe agora mais um. Já passou, geral, deixou pra ela novamente. Que tal um fire no jogo? Bateu com a perna esquerda. Chute rasteiro. Tem sobra de bola, aqui atrás com a Luana Moura. Agora Desi. Sobe a marcação da Luana. Bom, olha a Pombrites. On fire na partida, Natalinha tá com a confiança em dia. Luana Moura pegou de primeira, boa inversão de jogo pra Lívia, pra fora. E sim, você vê que as meninas do Taboão tá à vontade, né? Muito. Tá jogando fora de casa, mas tá à vontade, tá jogando. Estão confiantes depois dos 3-0, tá? E assim, as coisas estão dando certo pra equipe do Taboão, né? Chegou algumas vezes no gol e a maioria das vezes que chegou, chegou e pôs a bola pra dentro. Impressionante, hein? Tem muita liberdade o Taboão Magnus. Opa, teve jogadora caída, parece que é um pouco mais grave. A torcida é claro que pega no pé. É a Pão. Clamando do joelho. A gente vai tentar pegar o replay do lance. Não consegui ver se foi sozinha, se teve alguma pancada. E a partida segue sendo bastante paralisada, hein? Pelo jeito tá tranquilo ali, tá saindo caminhando sem maiores problemas. Então tá aí pra você, 9 minutos e 42 na regressiva. Galera ligada conosco na N Esportes, o Mário manda aqui pra gente. Vamos, meu Taboão querido, sempre estarei contigo. A Rosa Sampaio aqui conosco também, Renata Rodrigues. N Esportes tá lotado, torcedores do Taboão Magnus, hein? E olha aí, mais um vacilo do Zé Cascavel, já foi pra frente, Jaquinha, era de velocidade, a Luana também. Conseguiu fazer o corte, Luana manda essa bola pra fora. Rapaz, a Jaquinha é muito veloz, né? É, veloz, habilidosa, né? E ela veio do Stein, né? Ano passado ela jogou pelo Stein, então leis do ex funcionando aí novamente. E tá aí de novo, ó. Cortou bem, agora Stein. Pra cima, lá na direita, com a Júlia. Deixou no chão, sensacional, Jaquinha. Briga pelo rebote. E é lateral pro time de Taboão da Serra. Olha o que a Luana faz. O replay ali do lance. Briga tá boa, hein? Disputa tá boa. De Luana pra Luana. E ó, você ligado conosco, daquela moral lá no Instagram, hein? Letícia Macedo, narradora, e Fê Grande 02. Segue a gente, tira sua foto, marca. Vamos bombar, compartilhar, mostra aí que você é fã do futsal feminino. Vamos compartilhar para mais pessoas estarem por dentro e acompanharem mais também o futsal feminino. E achei que a Pão tava caindo de novo. Era o replay do lance que a gente tinha pedido. Tá aí, Duda, pra bola. Tiro de canto, até beijou a bola. Vai aí, aniversariante do dia. Voltou aqui atrás, pegou de primeira. Defesa Sadadezi. Na sobra voltou pra Thaís mais uma vez. Explode em cima da Luana Moura.
Tem lateral já cobrado, tem pressa, mandou pra grande área. A bola voltou, tá viva ainda. Jaque Nunes tentou driblar em cima de três, não conseguiu. Luana Moura tentou fazer o corte, dar sequência, não conseguiu. Jaquinha ficou um pouco brava, porque tinha ela aberta à disposição do outro lado da quadra. Tá aí, Thaís. Fez a finta, Thaís. Passe à frente pra ninguém, pro Gasparzinho. Fácil, fácil, na boa pra Desir. 6 minutos e 20 segundos de jogo. O namoro tava ali um pouco bravo, hein? Galera tá aqui falando que o Tá Bom quer a vaga na Libertadores. De novo, hein? Tá Bom que foi já, foi campeão, né? Na última edição contra o San Lorenzo da Argentina. Um clássico, né, sul-americano. Brasil e Argentina na final da Libertadores feminina. Aí Jaque Nunes. Esse aí não tem junho de novo, hein? Sim, Tá Bom, foi bem demais, né? Acabou sobrando na Libertadores. É verdade. E ó, Luana Moura, pra mim, tá mal hoje, hein? Errando passes fáceis. A camisa 27. Aí sim, tio. Torcida pegando pé, hein, Fê? Sim, o pessoal tem a rivalidade, né? Não tem jeito, a torcida tá pegando no pé. Ontem mesmo, a equipe do Tá Bom, ao se classificar, a torcida do Stein acabou vaiando, né? Mas é normal essa rivalidade sadia aí do futsal. 6 e 1. Tá aí, lateral pra Thaís cobrar. Prefere recuar aqui atrás com a Júlia. Júlia tendo que trabalhar bastante com os pés, né? Faz marcação meia quadra agora, Tá Bom, Magnus, ó. Ninguém sobe, cada um em uma. Agora segura um pouco. Deu certo, boa bola pra Thaís! Ela explode em cima da camisa 15. Lívia vai pra fora, tem 9 escanteios, está em Cascavel. E a galera também achou que a Luana tá assim desde ontem, hein? Sim, mas achei que hoje ela tá um pouco mais disposta, tá errando algumas bolas, tá, mas ela tá mais com mais disposição em quadra. Mas não sei se de repente tem alguma dor ali, ontem deu uma poupada e hoje tá tentando, mas tá com incômodo, não sei. Mas que hoje ela tá um pouco mais disposta em quadra, isso é nítido. E tá aí o Stein de novo, já a recuperação Tá Bom, Magnus. Tentativa do drible da Drica, perdeu, vacilou, quase deu certo pra Alicia. Jacim mandou mais uma vez a Lívia buscar uma infiltração para Jaquinha. Elas inverteram de lado. Drica tá aqui no meio. Tá aí, já passou de boa e é falta. Falta em cima da camisa 8, a Lana, hein? É a camisa 20 que vai pra bola, vai se preparando pra cobrança. Autoriza o árbitro. Prefere recorrer aqui atrás na área direita com a camisa 7. A Cláudia Romero. Olha a Cláudia bagunçando, pedalando. Drica para cobrança do tiro de canto. Até a camisa 7. Alice, hein? Galera tá aqui falando, esse jogo pode mudar, calma. E tá aí o Tá Bom de novo, hein? A Gazela no peito, colocou na frente, Chaquinha, tentativa do chute, a bola teve desvio, vai pra fora, tem lateral. O Tá Bom, Magnus, no momento que só dá Stein agora na partida. Sim, na verdade, é assim, eu acredito que o Tá Bom tá faltando aí 7 minutos, mas esteja assim merecendo a vitória. Né? Chegou com efetividade, as poucas vezes que chegou, concluiu em gol. Porém, eu acredito que a questão da posse da bola está em igualdade, né? As duas equipes estão tentando jogar, ficar com a bola, mas o Tá Bom está sendo mais efetivo. Acredito que merece sim a vitória, mas não sei se por 3 a 0. 6 e 58.
É pra você, a Júlia também estava sentindo algo, já se levanta, tudo certo com ela. Autoriza a árbitra, Jaquinha. Deu passe de primeira, já recomeça. O está em Cascavel, buscava inversão de jogo. Bola volta com a camisa 10. Que eu me lembre, a Desi fez somente uma defesa até agora na partida, né? Um chute de longe ali de escanteio, pelo lado esquerdo. Concordo, hein? A 10 é a Drica, hein? Olha aí de novo, olha o Tabão, passou lindo, Jaquinha! Impressionante, a bola permanece pro Tabão Magnus. Recua lá atrás, Desi, lançamento à frente, mais uma bola longa. Enquanto a gente falou que a Desi não fez nenhuma defesa, fez apenas uma, a Júlia já fez algumas, né? E olha o passe que a Desi deu agora ali pra Jaquinha, que bola foi essa, pelo amor, hein? Tá aí pra você, 6:25, 3-0 pro Tabão Magnus. Toda vez que o Tabão chega, consegue concluir em gol. Bota a bola aqui atrás com a camisa 7. Tá aí pra você, Alicia. Buscava a Luan lá no lado esquerdo, não conseguiu dar sequência no lance. Já volta pro Tabão Magnus, 3 voltas pra cada lado. É o panorama do jogo, hein? 3-0 pro Tabão Magnus. Já vai descendo em velocidade, busca amplitude. Pão. Recua aqui atrás pra Drica. Drica, devolução pra Pão. Tenta sair jogando do Pão Magnus, ó. Não espera só a marcação do Stein Cascavel, não. Não fecha a sua casinha o Tabão Magnus. Até porque tá frente ainda tá muito cedo pela frente, hein? Natalinha. Drica. Aí com a Lória. Buscava mais um passe. Essa bola não passou. Não conseguiu ultrapassar. Já recomeça com a camisa 78, a Flávia. Flávia. Muitos erros de passe, né? Na equipe do Stein. E não é aquele passe que você erra porque você está buscando um passe mais em profundidade, tentando uma assistência em gol, né? Que normalmente é mais fácil de se errar. Passes fáceis, né? Passes ali de ficar com a posse, tá acabando errando, coisa que normalmente a gente não vê na equipe do Stein. Você ligado conosco, tá curtindo o melhor do futsal feminino, N Esportes e LF. N Esportes e CBF STV. Quase confundi agora com a do masculino. Tá aí pra vocês de novo. Olha aí, o Stein chega agora, deu passe aqui pra pintar o gol na trave, inacreditável! Essa bola da Flávia não entra! Eu só acredito porque estou narrando, olha isso! Com o gol praticamente aberto, ela conseguiu fazer o mais difícil. Mandou ali na forquilha da trave. Impressionante! Tava livre, né? Dentro da área já, bateu, tentou tirar ali da Desi. Mas de novo, né? Não sei se foi infelicidade ou se foi sorte do Tabuão. A bola bateu na trave ali e acabou saindo. Quase o primeiro gol do Stein Cascavel. Quase diminui o Stein. Quase a equipe paranaense faz o seu primeiro gol aqui, hein? Que chutaço da Flávia, sensacional. Tá aí. Tem mais um tiro de canto. Camila! Gol de Zio! Gol! Do Stein Cascavel! Lá na cobrança do tiro lateral. Gol de Zio fatal da Flávia! Impressionante, bonito! Morre no fundo da rede, sem chance alguma pra Desi. O Stein Cascavel tá mais vivo do que nunca, Fernanda Grande. Sim, a gente sabe, né? Jogo é jogo, tudo pode acontecer. E agora deu, né? Deu certo pra equipe do Stein, que tava faltando um pouquinho de sorte ali. A bola não entrava, bateu ali na trave. E a Flávia conseguiu agora mais uma jogada muito bem trabalhada aí pelo Márcio Coelho. Conseguiu fazer o gol de novo. E ela vai pisar e esses aqui vão andar. A gente tem que acompanhar e grudar na sua e acompanhar. Tá certo? Mantém. Aqui na falta, a mesma coisa. Não desgruda
Você vê que as meninas do Stein, tanto nos escanteios quanto nos laterais, sempre tem uma movimentação, sempre tem uma jogada, né? E a equipe do Taboão tá marcando por zona ali, parado, né? Não tá acompanhando, e sobrou ali a Flávia livre, acabou desviando, fazendo o gol. E a Cris agora cobrou, né? Tem que acompanhar. Que com movimentação, acaba entrando, não tem jeito. E ó, a galera também de Cascavel ligado conosco, hein? Tamo junto, galera de Paraná, com a gente. E ó, a galera continua fazendo barulho, hein? Tá em festa a torcida do Stein Cascavel. E presente no ginásio da Neva. Em Cascavel, Paraná. Olha, a Natalinha recebeu ali a falta por trás. A arbitragem falou que não foi nada, segue o jogo. Flavi saiu e agora já tá de volta. 5 minutos na regressiva. E agora sim que tá marcada a falta pro Taboão Magros, né? Falta em cima da Lória, que ficou reclamando ali, pedindo um cartão de amarelo, Fê? Vamos rever o lance. Acho que foi mais uma trombada ali, né? Não sei. Mas que a Lória ficou brava, ficou. Ó. Proposital? Não sei. Ela tava correndo ali, passando. Não sei, não. Pode até se marcar a falta, mas pra amarelo seria demais, né? Bom, mas como a gente sabe, né? Quem manda é a árbitra do jogo. Tá aí, Apão. Olha, Apão no corredor. Se mandou. Bola explodiu em cima da Luana. Ganha mais um lateral. Aqui pelo lado esquerdo. Luana Moura sem pressa, hein? Sem pressa, Luana Moura pra cobrar. Bota a bola aqui atrás. Mais um chutaço da Pomperites. Tá aí, Desi. Mais uma bola longa. Buscava mais um lançamento. Luana na sobra. Passa no meio de graça novamente pra Lori. Lori pra Natalinha. O toque de calcanhar fez a inversão. Era pra Luana Moura. Chega a primeira, Luana. É corta e manda pra fora. Bota a bola aqui atrás. Recomeça o Taboão Magros. Mais uma vez, domina, está em Cascavel. Luana. Flávia. Autora do gol do Stein. Gasta tempo, segura a bola, controla. Luana. À frente com a camisa 11, a Camila. Deu certo mais uma vez, cortou da marcação, foi derrubada, manda o jogo seguir. A arbitragem falou, segue o jogo que não foi nada, hein? E agora marca a falta pro Taboão Magros. E é a quinta falta do Stein Cascavel e a torcida vai loucura no ginásio da Neva reclamando com a arbitragem. Iria a falta anterior ali, né? Ela tentou mudar a direção, tinha um pé ali no meio do caminho, mas não daria também a falta, não. E aí, depois, na continuidade do lance, a Kali acabou fazendo a falta. E a torcida vai à loucura, hein? Faltando 4 minutos e 10, está estourado em falta próxima, tiro livre direto. E aí a gente sabe que é aquele perigo, né? Que é aí que mora o perigo. É Luna Moura, prefere recuar a bola aqui atrás para Lore. E está aí uma equipe que marca em linha alta, né? Se as meninas do Taboão começar a ir para dentro, ir pro X1, pode ser que venha uma sexta falta logo aí. Olha, bom, aqui para Natalinha. Natalinha novamente para Lore. Lore no pique falso, ameaçou ir para lá e para cá. Conseguiu driblar bem. Novamente para Natalinha, dando a sequência no lance. 3:52. Luana, mais um cruzamento na grande área. Já se mandou. O Taboão Magros vem no contragolpe. Pão! E rapaz, vai pintar o segundo gol do Stein Cascavel na partida. Tocou para fora. Teve desvio, se mandou a Jack Nunes e agora dava, hein? Dava. Roubou a bola ali, tava saindo duas contra a goleira, se eu não me engano. Mas conseguiu a equipe do Taboão retomar aí, voltar. Acho que foi a Pão ou foi a Lori que tá ali? Conseguiu cortar o cruzamento da Camila. É a Pão, hein? E aí nessa questão que entra mais o desgaste e a parte física, né, Fê? Sim, até ontem, né, no jogo da semifinal,
O Fefux me perguntou, né, quem tinha uma vantagem. Falei que jogo é jogo, tá bom, está em Cascavel. Não dá para falar que tem favorito, mas ao meu ver, eu acredito que o Stein estaria um pouquinho na frente, né? Pela questão não só da torcida, que eu acho que faz toda a diferença jogar em casa, mas pelo desgaste, né? Acredito que os jogos do Taboão foi mais desgastante durante a competição. E ó, o Stein tá com tudo no jogo, hein? Vem pra cima, continua buscando as jogadas. O gol foi importante, acorda o time, mas o Taboão Magros também não para, ó. Natalinha. Já deu, tá pra frente aqui. A Lívia. Recomeça lá atrás, Luna Moura. Busca a jogada pelo meio, faz o break. Loi. Aqui com a Luana. Lá atrás com a Desi. Cortou a Júlia. E aí depois de graça pra ela. É a grande final da Supercopa. Olha aí o Stein Cascavel. Quem sabe agora tocou pra trás de primeira, Luana. Teve um desvio quase, hein? Desi estava atenta no gol. E aí de novo, é novamente Stein Cascavel. Olha a câmera driblando. Aqui na direita a abertura foi boa. Luana cortou, deixou no chão, tocou pra trás pra fazer o gol! Jaque Nunes! Foi buscar a Desi! Vai ser eletrizante, hein? A equipe do Stein conseguiu se encontrar no jogo, né? Agora, depois que fez o gol, tá conseguindo criar mais chances, né? Tava ficando com a bola e tudo mais, mas não tava chegando em gol. Agora não, nesses últimos 5 minutos já conseguiu chegar 3 gols ali, 3 vezes em gol com perigo. Olha o replay, ó. Ela bateu ainda por último na Luana Moura, hein, Fê? Bateu na Luana. Tentou tirar ali da Desi, bateu no cantinho de pé chapado ali, né? Com a esquerda, mas bateu a bola na Luana Moura. E aí, mais uma vez, ó. E agora tem falta... Marca uma falta aí a favor do Stein. Lateral pro Taboão, hein? Trabalha Natalinha. Passe errado. Não adianta também forçar, né, Fê? Tentar sair jogando assim na pressa e acabar errando aí. Sim, mas a equipe do Stein tá subindo a linha de defesa ali, marcando numa linha alta. A equipe tá bom, é um time que tem a... É habitual jogar com pivô ali, fazendo esse passe pra frente. Agora acabou errando o passe, mas é uma jogada habitual aí da equipe do Taboão. E a galera tá falando aqui que a Jaque Nunes hoje não tá... Nas suas melhores partidas, mas quem sabe agora, porque vem pra cima o Stein. Ia sair, hein? Sei não, hein? Ia sair na cara com a Desi, tem cartão amarelo. Amarelo pra Drica. Amarelada Drica, hein? A quarta falta do Taboão Magros. Ó o replay do lance, ó. O que você acha? Poderia ter tirado o pé a Drica, não foi falta? Poderia ter tirado, né? Ela levantou o braço, tô saindo, mas não saí, né? E se ela não faz a falta ali, a jogadora do Stein ia sair na cara da Desi. E ó, fechou o tempo ali, Fê? Alguma reclamação, não sei. A produção trouxe aqui pra gente a informação que foi a quinta falta do Taboão. Diz que no placar do ginásio, isso, né? É assim, o placar do ginásio falta, tá marcando que gente... essa foi a sexta falta. Mas pra nós aqui é a quarta. A quinta. Quarta.
para nós, pela nossa contagem aqui, é a quarta falta. Tava 4 no placar e foi de 4 para 6. No placar? A produção tá falando aqui do ginásio, tá, gente? Do ginásio. Tava 4 faltas no placar do ginásio e foi para 6. Não é a sexta falta. Então, a nossa contagem aqui não é a sexta falta. Mas parece que teve uma retroativa. É, deu alguma na vantagem ali, né? Algum momento que o lance não foi parado. Ela deu na vantagem, o jogo seguiu e ela marcou depois. Só se for isso. E a gente acabou não vendo e não pegando. Então tá aí. Então, sexta falta do Tabon Magnus. Tiro livre direto pro Stein Cascavel. E agora é Desi. Ou o Stein Cascavel foi pra bola. Tá lá dentro. Alice. Gol! Do Stein Cascavel. Diminui o Stein. Daí pra você diminui a equipe paranaense. No tiro livre direto, ainda chegou na bola, chegou a tocar a Desi, mas não deu. Chute fortíssimo da Alice. Morre no fundo da rede, morre lá na bochecha. Sem chance alguma para Desi. 3 pro Tabon Magnus, 2 pro Stein Cascavel. E vai dar o que falar, hein, Fê? É, vamos só recapitular aqui o que aconteceu, né? No placar tinha 4 faltas, tá? Marcadas 4 faltas cometidas pelo Tabon Magnus. Teve a quinta falta. E aí pro placar foi a sexta. O que chegou pra gente é que a árbitra tinha dado uma na vantagem, né? Então tava com uma na vantagem. Então, quando o lance parou, marcou-se a quinta e a sexta seguida. E aí, sexta falta, tiro livre direto. Então tá aí, confirmando realmente era a sexta falta pro Tabon Magnus, tiro livre direto e mandou pro fundo da rede Alice. 3-2 é o placar do jogo, hein? 3-2, vai pegar. Mas o pessoal tá bom, tá loucura porque ninguém viu essa quinta falta, né? A Cris foi a loucura. Nós aqui da transmissão também não tínhamos visto, né? Até por isso que a gente ficou nessa dúvida aí. Tá aí pra você, faltando sim 40 segundos. Olha aí, vai pintar mais um. Já pensou? Deixa tudo igual antes do intervalo? Aí é emoção até o final, hein? Temos quase uma hora só de primeiro tempo, hein? De jogo. Isso mesmo, quase uma hora de primeiro tempo. Bota a bola aqui atrás com a Natalinha. Já se manda o Stein. De novo, já recupera a posse de bola. Thaís abriu na ala esquerda, passou. E a bola foi forte demais para a Duda. E a Cris tá loucura aqui na beira da quadra, hein? Natalinha. Vamos tentar segurar. 5 segundos, vamos esperar acabar o tempo e ir pro vestiário. É isso. Até porque elas estão bravas, né? E vão agora entender e compreender o que aconteceu aí nessa sexta falta do Tabon Magnus. Aí, ó. Só não pode acontecer isso. Só não pode perder a cabeça, não pode. Até porque não são as atletas, né, que tem que questionar a arbitragem no intervalo da partida. Se alguém tem que questionar a atleta, é a supervisora da equipe, a coordenadora da equipe. As atletas agora têm que se concentrar no jogo, ir pro vestiário, ouvir o que a treinadora tem pra falar. E a gente sabe que a Natalinha sempre teve esse temperamento um pouco mais forte, né? A gente vai pra um rápido intervalo e daqui a pouco estamos de volta pra trazer todas as emoções, a análise também do que foi esse primeiro tempo de Tabon Magnus e Stein Cascavel. 3-2 e até aqui. Daqui a pouco voltamos, hein? N-Sports e CBFS TV mudando o jogo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes.
N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo. Fala, torcedor! Como você já sabe, o Campeonato Mineiro vai muito além de Cruzeiro, Atlético e América, né? No ano de 2023, os times do interior vêm com tudo para desbancar os times da capital em busca do título mais desejado do estado. Acompanhe todos os jogos entre os times do interior aqui no futebolmineiro.tv.br. Acesse e descubra muito mais. Campeonato Mineiro é N Esportes, mudando o jogo. O mata-mata está chegando. E tem cupom de desconto para você. Compre pelo link para assistir todos os jogos aqui. Não é mensalidade. Compre agora mesmo. Que a LNF é a casa do futsal brasileiro, você já sabe. E esse ano vai ter muito mais. A melhor liga de futsal do mundo está de volta na maior edição da sua história. Serão mais de 200 partidas nesta temporada. E se você assinar o nosso pacote, sai menos de 50 centavos por jogo. Inacreditável, né? Então vai lá em tv.ligafutsal.com.br e garanta já o seu pacote. Lembrando que parte da sua assinatura vai direto para o seu clube de coração. LNF TV e N Sports, mudando o jogo. Estamos de volta, você ligado conosco aqui na N Esportes e na CBFS TV. Tá curtindo com a gente a grande final da Supercopa de Futsal Feminino? Tá bom, Magros está em Cascavel. A gente tá vendo os melhores momentos do jogo. Uma partida eletrizante e na reta final, faltando segundos para acabar a partida, o Stein conseguiu diminuir em sequência, né, Fê? Sim, começou um jogo amarrado, na verdade. Um jogo meio truncado, com poucas oportunidades de gol para os dois lados. Mas o Taboão, quando chegou, foi efetivo, né? Em 10 minutos de jogo, estava 3-0 o Taboão, surpreendendo todo mundo, porque uma final de Supercopa, o que a gente esperava era ver o que a gente está vendo agora, né? Um 3-2 no placar, um 2-2. Eu acho que o Taboão foi melhor nesse primeiro tempo, um pouco melhor, porque foi mais efetivo, chegou mais vezes ao gol adversário, então merece sim estar na frente, mas agora eu acho que o 3-2 é justo, né? Um 3-0 acho que seria muito, 3-2 é um placar justo.
O Stein estava meio desligado, uma postura um pouco diferente. Márcio Coelho chamou a atenção das meninas. E aí, depois do seu primeiro gol, uma bola de lateral, uma jogada muito bem trabalhada pelo Márcio Coelho, o Stein entrou novamente na partida, começou a jogar, ficou melhor também e conseguiu diminuir aí, chegou ao 3-2 no vestiário com apenas um gol de diferença. E agora a gente sabe que o segundo tempo de jogo vai pegar fogo. E ó, a gente vai dar uma olhada nos gols de ontem. A produção vai colocar aí pra gente. Tá aí, ó, o gol da Natalinha, né? O primeiro gol do Taboão Magnus pra cima das Leoas da Serra. Natalinha comemorou demais, foi uma partida eletrizante, ó. 5 minutos do primeiro tempo, até que o gol saiu cedo, sim, né? Mas foi um jogo faltavam muito truncado, 5 minutos, né, pra acabar, né? Ah, tinha 15 isso. De partida. Foi um jogo muito truncado, um jogo muito difícil. Truncado mesmo, e pra galera que tá acompanhando conosco, sabe do que estávamos falando. Tá aí a prova viva, né, de como demorou pra sair gols nesta partida. E a linda tabelinha. E a Jaquinha, como tá fazendo um papel fundamental, né, Fê? A gente vê como que a Jaquinha faz uma diferença, um volume maior pra esse ataque do Taboão quando ela está em quadra. Sim, a Jaquinha, a Lívia também tem ido muito bem, né? Acompanhei o jogo ontem, acompanhei hoje. A Lívia fundamental ontem com um gol na prorrogação, bem demais. Hoje também com muita movimentação. Foi essencial aí no dia de ontem e hoje também tá fazendo uma grande partida. E aí a gente tá vendo na prorrogação, meus amigos, esse gol aí. Esse gol da Lívia tá aí, ó. Faça aí imediatamente o L, ó. Foi um gol que pegou todo mundo de surpresa, porque ele foi muito rápido, ó. Isso é louco, ela fez essa virada aí, ninguém esperava. E aí agora ó, os gols da equipe do Stein, né, na semifinal, que ontem teve um jogo bem tranquilo. É, por exemplo, ontem, no momento que o jogo tava 3-0 pro Stein em cima do deck, até o Fefux perguntou, e aí, dá ainda pro deck? Eu falei, meu, não dá, né? A gente vê que era um time que tava sem força, que tava ali só se defendendo. A equipe do Stein muito tranquila em quadra. É, por mais que tivesse 3-0, a gente dificilmente ia falar que o deck poderia virar. Hoje não. Hoje, apesar dos 3-0 para a equipe do Taboão, a gente sabia que tudo pode acontecer, porque a equipe do Stein é uma equipe forte, que vai buscar. E se fosse ao contrário também, né? Se fosse 3-0 para o Stein, que o Magnus, Taboão Magnus, poderia também buscar jogo jogado, jogo ali pegado. E ontem foi isso aí, time do Stein, se tivesse um pouquinho mais ali, poderia até ter feito mais gols, mas ficou com a bola, se poupou um pouquinho também, eu acho que pra grande final, ficou ali, fez os gols na hora que tinha que fazer e não sofreu nenhum tipo de pressão pela equipe do deck. E aí a gente tá vendo os gols de ontem, o terceiro gol aí do Stein Cascavel, chute bonito da Camila, hein? Que chutaço bonito da Camila, sem chance pra goleira do deck operário. Deck operário de... uma equipe também bastante tradicional, né? A gente que disputou, que narramos a Copa do Brasil no ano passado. Deco Operário e até mesmo o Cerc também estavam disputando a competição. A CAP, que era para disputar, acabou tendo um pequeno problema e por isso que deu a vaga para o São José, né? Que foi o sexto colocado da Copa do Brasil. A CAP de Parauapebas. Alô, galera de Parauapebas! Tamo junto, hein? Quem fizeram os gols foram 2 gols da Camila, 1 gol da Jaque Nunes, 1 gol da Duda. Taila e também a Camilinha. E essa pintura aí da Camilinha, gol de letra, né? Foi bonito demais. E você ligado conosco, continue participando. Manda pra gente a sua mensagem. Segue lá no Instagram, Letícia Macedo Narradora e FêGrande02. Manda aí o local de onde vocês estão participando, a cidade onde vocês estão comentando. Bora bombar aí o futsal feminino, hein? Eu quero todo mundo participando. Quero todo mundo ligado conosco. Deixa eu ver aqui se a galera... Por enquanto ninguém, né? Mandar tá marcando a gente. Um abraço, né, pra Dani Souza, jogou comigo, tá lá na Espanha jogando futsal. Muitas meninas falaram que o pessoal lá tá todo mundo acompanhando. Então, Dani, um beijo pra você, obrigado por acompanhar. Valeu demais a galera que tá ligada conosco, tá acompanhando. Daqui a pouquinho vamos voltar pro segundo tempo. E agora é a etapa decisiva, hein? Agora é reta final.
vale vaga na Libertadores, vale título, vale representar o Brasil lá em junho, do dia 4 ao dia 11, lá no Paraguai. Lembrando que no ano passado quem disputou foi justamente o Taboão Magros, que foi campeão em cima do San Lorenzo. Afinal, foi Brasil e Argentina, um clássico, né? Foi um baita jogaço. E assim, o Taboão Magros, como você falou, né, Fê? Foi assim, fichinha aquela Libertadores. Pra a gente quem, viu pra o quem nível acompanhou... muito abaixo, infelizmente, do futebol ainda sul-americano, né? Sim, pra quem acompanhou a Libertadores, o Taboão sobrou, né? Sobrou. Pode-se até se dizer que é mais fácil a Libertadores do que ter a vaga, né? Ter a vaga para a Libertadores é mais difícil que disputar a Libertadores. Concordo. Até porque a gente sabe que o futsal brasileiro, né, é muito forte, o nível é muito alto. A gente vê grandes equipes, o Stein Cascavel, que embora seja uma equipe jovem, está conquistando tudo de forma muito rápida, né, uma ascensão meteórica, o Stein Cascavel crescendo, o Taboão Magros que já vem de muito tempo, né, desde as categorias de base, já vem aí se reformulando, sendo uma equipe pioneira. E assim como as Leoas da Serra também, que a gente sabe que já teve diversas jogadoras que foram destaques e que fez também o futsal brasileiro ser vitrine para outros lugares, né, Fê? Sim, a gente tem muitos times tradicionais, né? Cianorte, Leoas, nossa, se a gente for falar aqui, o futsal brasileiro feminino sempre teve destaque, né? Todas as edições de Libertadores, quem levou foi o Brasil, então mostra a nossa força, né? E a nossa seleção também, seleção campeoníssima. Tá aí, você ligado conosco, a galera tá aqui perguntando no meu Instagram, Letícia Macedo, narradora, e Fê Grande 02, hein? Marca a gente lá ontem na semifinal do Taboão das Leoas, muitas pessoas marcaram a gente, repostamos geral, então faça a mesma coisa, tira sua foto aí da sua tela, do seu computador, da sua televisão, do seu celular e marca a gente lá no Instagram. É, uma coisa que eu acho que a Conmebol pode rever aí, né, é ter uma vaga garantida pra quem foi o último campeão. E tá aí pra você, já começa a segunda etapa pegando fogo. O Taboão Magros já foi pra cima, a primeira finalização desta segunda etapa, da etapa final, da etapa decisiva, pão, hein? Espalmou a Júlia pra frente, na sobra de bola conseguiu afastar o Stein Cascavel. É, no masculino, né, Lê? O Cascavel, equipe da cidade aí, do Stein, tinha vaga garantida por ser o último campeão. E o Joinville, que ganhou a Supercopa agora, semana passada, né? Ganhou a Supercopa semana passada, retrasada, e vai ser o representante do Brasil. Então o Brasil vai ter dois representantes, né? Duas equipes brasileiras na Libertadores. E no feminino, não. No feminino, apenas uma vaga. Se já tivéssemos a vaga garantida para o último campeão, os dois times estariam lá, né? Mas, infelizmente, ainda não é assim, tá? O último campeão não tem vaga garantida, então tá bom, tá aí brigando pela sua vaga. Tá aí, tá certo, hein? Eu também acho que, né, deveria, né, o último campeão já ter a vaga. Sim, e termos Conmebol aí duas equipes. Pra rever, né, a forma de disputa, tudo mais. E dar essa vaguinha, né, querendo ou não, foi lá, ganhou, sobrou, merece, né? Tá aí pra você, segundo tempo de jogo, 3-2 é o placar, meu amigo, promete, hein? E posso falar? Seria justo, né, ver tanto o Taboão quanto o Stein na Libertadores. Ah, iria pegar fogo, hein? Iria pegar fogo de novo, porque a gente já sabe que essa rivalidade é boa. Essa rivalidade é quente, pega fogo, e tá aí pra você, Stein. Boa roubada de bola, já se mandou, Camila chutou pro gol, Desi! Espalmou, tá valendo tudo ainda, voltou, conta bom. Se manda a Natalinha, Natalinha não tinha muito o que fazer. O jogo tá bom, vai pegar fogo. Tá aqui na esquerda, tentativa do passe à frente da Duda. Não conseguiu a ultrapassagem. Dois tempos de 20 minutos, toda vez que a bola sai o cronômetro é paralisado. Um abraço pro Marcos Penha, tamo junto conosco. Professor Marcos Penha, de Cuiabá, Mato Grosso. O Brasil ligado com a gente. A gente falou lá de Parauapebas, né? Valeu, galera do Pará. E tem sim a galera de Parauapebas, que é uma galera que a gente sabe que também é apaixonada pelo futsal. Então sempre tão ligado conosco. Quando, hein, a gente fez jogo da equipe de Parauapebas, pessoal do Pará em peso nos acompanhando. Tá aí, legal demais, valeu demais. Um abraço aí pro Star Júnior Silva. A CAP. A de Parauapebas, que infelizmente não conseguiu disputar aí a Supercopa. Já se manda dizer. E rapaz, o gol tá aberto! Pra fora!
Passou à esquerda, foi pra fora. Olha o replay do lance, hein? E quase a gente que a Camila empata, hein? E a gente falou, a Camila fez 2 gols ontem, de olho nela, tá on fire. E tá aí de novo. Camila, hoje é o principal destaque, né, da equipe do Star, jogadora de seleção brasileira. Tava aí nos amistosos contra a Espanha, bem demais. Tá aí pra você. Bola pra fora, tem novo tiro lateral, tá bom, Magnus. Vem aqui pra cobrança, camisa 16, Jaquinha pra bola. Curtiu com a Luana Moura, bom passe na grande área, buscava a Natalinha, já foi desarmada. Olha, a Luana Moura ganhou, limpou, dá a marcação pra perna direita, no travessão essa bola! Explode o travessão, explode a trave, o chute da Luana Moura. E era isso que estávamos querendo, era isso que estávamos falando, que falta de você, Luana, que falta da robozona, não é não, Fê? Sim, a Júlia defendeu, hein, bateu na mão da Júlia no travessão e acabou saindo. Tá aí pra você, e olha a Júlia, ó. Também uma ótima goleira, se adiantando. Olha a Duda, que lindo giro, deu passe pra pivô, fez a parede de proteção, era pra Camila conseguir a finalização. Camila pede falta, reclamação. Luana Moura também cá reclamando, segue o jogo. Já se levanta as duas jogadoras. Aí a Drica. Bola com desvio. Drica já vai sair pra entrar, camisa 8. Thaís. E é claro que o Tabão Magnus não tem pressa. Desculpa, Alana, camisa 8. Tem a camisa 8 aqui do Stein Cascavel. Alana do Abamo. Olha a Desi, hein? Desi. Desi quer emoção no jogo, hein? Desi. Ela tá querendo emoção. Desi, e tomou amarelo. Desi. Cartão amarelo então pra Desi, hein? Goleira do Tabão Magnus pendurada aí na final da Supercopa. Tiro lateral pro Stein. Que boa bola, encontrou bem a Duda. Bom passe pra ela. Duda pra lá e pra cá no pique falso. Bateu em cima da Luna Moura, que deu uma encarada ali nela. A gente sabe da rivalidade do Tabão Magnus e do Stein. É pra você, Camila. Voltou pra Camila, tentativa do chute. Foi travada. Tamo junto. Ih, rapaz, se mandou. Vem pra cima o Tabão Magnus. Busca a jogada pelo meio. Já faz o break. Segura a Natalinha. Volta a bola lá atrás pra Luana Moura. Luana Moura. Aí a Luana Moura não conseguiu dar nada. Um alô. Mandaram um alô aqui pra NET. Ligado conosco pro Ceará. Limoeiro do Norte. Tamo junto, hein? Galera conosco também direto de Guarulhos. Brasil inteiro conosco. Florianópolis com a gente. Santa Catarina, Barra Velha. Boituva, torcendo para o Tabuão. Legal demais, hein? Deixa seu like, a galera com a gente da N Esportes e também do Mato Grosso. Tamo junto, meus amigos. 17 segundos, 17 minutos e 13 segundos na regressiva. 3-2 é o placar do jogo. Promete pegar fogo, tem muita coisa para acontecer, tem muita bola para rolar. Tem novo lateral, o Tabuão. Trabalha aqui no meio, a Lana. Olha esse passe, Natalinha vai tentar buscar, evitou a saída, não conseguiu, foi muito forte, mas tem lateral, o Tabuão permanece pro time de Tabuão da Serra. E a galera tá falando aqui, né, que eu acho que isso é o mais importante que devemos destacar na nossa transmissão. A Giovana mandou aqui, ó, quem ganhar vai representar bem o Brasil. E é isso, olha a Natalinha, foi derrubada, Jaquinha briga pelo rebote, é falta da Jaquinha. Uma falta que não precisava, né, Fê? Sim, desnecessário. Tem pra você. Stein. Passa aqui pelo meio. Luana. Se livrou bem da marcação. Recomeça a bola aqui atrás. Pra camisa 78, autora do primeiro gol do Stein no jogo. Flávia. Já inverte o lado na direita. Tem movimentações. Júlia. Vai subindo a goleira. Camisa 20. Tem a Jaque Nunes, à frente da Flávia, deu de graça pro Tabão Magnus, que já recupera a posse de bola, Jaquinha. Luana Moura, que bom passe pro meio, de novo, tentou fazer a parede, duas em cima dela, voltou pra Luana, Luana segura, prende a bola, conduz, tentativa da infiltração, já mandou pra fora Luana Moura, estava bastante marcada. Ih, rapaz, bom passe lá pra Flávia, vai se mandar na individual, chega por baixo cortando, manda pra fora a Lana. E o que as duas estão se encarando é brincadeira, hein?
está pegando, ainda mais ali pertinho da torcida, né? Caiu, a torcida gritou, dá aquela emoção. E a galera tá aqui brincando, vamos contar as faltas. Por enquanto a gente tem uma aí pro Taboão Magnus e nenhuma pro Stein Cascavel. E Luana Moura caída de novo, hein? Novamente cai a Luana. Aí a gente, que legal. Aí teve aquela coisa de se encarar, mas depois a Luana já foi lá cumprimentar. O jogo do feminino, né? Independente dessa rivalidade toda entre Taboão e Stein, é um jogo muito pegado, muito disputado, muito aguerrido, mas também é muito leal. E ó, a galera perguntou aqui pra mim, o Eduardo falou, onde que ela lê essa cidade? A gente tá lendo também do chat da N-Sports. Lembrando que estamos ao vivo na CBFS TV, onde eu estou acompanhando mais. E a Fê tá aberta aqui também, o chat da N-Sports. E aqui tem muita gente também conosco, Pernambuco, a Darlene Vieira, o Márcio César com a gente mirando. Tô aqui torcendo pra Serpente aqui em Florianópolis, Florianópolis, Aracati, muitas cidades. A galera mandando aqui pra gente no chat da N-Sports. E a gente fica de olho aí. Goiânia, Pernambuco aqui, ó. Galera da CBFS, o Carlos Roberto. Tamo junto, meus amigos. Tamo junto. Um abraço aí pro Lucas do Rio Verde, Mato Grosso. Mato Grosso fez também conosco, hein? Sim, o pessoal lá que é muito bem representado, né? Pelo CERC e pelo DEC. Tá aí acompanhando a grande final. Aí pra você, Luana. Chegou forte na dividida. Camisa 10, a Drica. Não brinca em serviço não, hein? Vai fazer inversão de jogo. Flávia, lá na direita. Flávia entrou bem, hein? Autora do primeiro gol do Stein. Olha que bom passe pra Duda, que chutou pro gol. Foi pra fora. Duda pediu até desculpa porque poderia conduzir mais a bola. Mas é isso, tem que arriscar. Tá de volta aí a Lore. Um abração pro Thiago Santos. Tamo junto, valeu demais. Jamie Camargo conosco também. Valeu pelo seu carinho, tamo junto. Um alô pra Jaguaribe no Ceará. Tamo junto. Juazeiro do Norte também ligado conosco. Londrina. Brasil inteiro com a gente. 15 minutos na regressiva. Olha esse tapa à frente. Júlia se adianta do gol. Ela foi longe, hein? Mas estava chegando ali a Jaquinha. Jaquinha que tem muita velocidade. Uma ótima atleta. Camisa 16 do Taboão. A Lívia também está em quadra, hein? De olho na Lívia. Altura do gol. Faltando segundos, né, Fê, pra acabar o jogo? Faltava um minuto e 40, se eu não me engano. Faltava um minuto e 45, foi isso mesmo? Faltava muito pouco tempo e a Lima foi lá e fez um golaço, acordou a coruja, hein? É, e o pessoal aqui no chat, né, ficou perguntando aonde vem, aqui no site, no chat da N-Sports, né, Porto Velho, Rondônia, o pessoal de Areia Branca, Rio Grande do Norte, Pereira Barreto, no interior de São Paulo, Gramado, Rio Grande do Sul, Sorriso, Mato Grosso, Glória em Sergipe, pessoal do Brasil inteiro nos acompanhando. Valeu, galera. Tamo junto. Olha a Duda. Já inverte lá com a Luana. Luana. Deu tapinha de calcanhar. Que categoria da camisa 70? A Calê. Calê novamente em quadra, hein? Calê que a temporada passada estava no ADTB. Telêmaco Borba, né? E agora tá aí na equipe do Stein. Recomeça a bola aqui atrás com a Duda. Duda, tentativa da Flávia. Olha essa bola, quase. Virou uma casquinha por ali a Lívia. Flávia em cima da Lívia. Acho que vai marcar a falta, né? Um toque de mão da Lívia. Segunda falta então do Taboão, hein? E como o jogo é paralisado, né? Isso mesmo, segunda falta, hein, galera? Tá aqui, vamos acompanhar o placar de faltas. Então, segunda falta do Taboão e nenhuma até agora pro Stein. Aí, galera, vamos ficar de olho nisso, hein? Jogaço pra vocês! Olha aí o Taboão. Buscava a Lívia. Roubada de bola, já se manda pra cima o Stein, já faz inversão de jogo. Prefere recuar um pouco aqui atrás pra Flávia. Segura, Luana. Vai conduzindo a bola, Luana tem bastante espaço. Inverte o jogo pra Duda. E aí, às vezes, a perna já faz, você nem pensou, mas a perna já vai lá e já faz o passe. É pra você. Desce.
A bomba jogar à frente, ó. Aí que mora o perigo. Vai arriscar direto pro gol, nos braços da Desir. Você acha que já tá na hora de arriscar? Você acha que já tá na hora de uma goleira linha? O que você acha? Não, tem tempo ainda, hein? Não, tem bastante tempo ainda, né? O jogo tá equilibrado, está um pouquinho melhor nessa etapa aqui, chegando mais em gols. Não lembro da Júlia ter feito uma grande defesa nesse segundo tempo. A Desir já fez umas duas ali. Então, acho que dá pra acreditar que o Stein dá pra empatar esse jogo no jogando normalmente, né? Sem a goleira linha. E saiu amarelo ali, hein? E, ó, e era aquela rivalidade que a gente já tinha falado, né? Lívia, Flávia. O amarelo foi pra Lívia? Então, daqui a pouco a produção confirma. Tava ali do gente, lado, né? A Lívia que... e a Jaquinha. Olha a Jaquinha, ó. Procurou demais, Jaquinha acabou perdendo. Mas a posse continua pro Tabão Magnus. 3-2 é o placar do jogo. Mandaram um abraço aqui pra Vivi Cristina, que marcou a gente lá no Instagram, hein? Nos acompanhando da sua televisão. Tamo junto, Vivi. Valeu demais. Você na mídia futsal também marcou a gente, acompanhando a final do feminino. Valeu, galera. Tamo junto. A gente fica muito feliz quando vocês postam. E quando vocês marcam a gente também. Duda. É verdade. Calê. Lá na direita, abertura do jogo. Cortou bem, pode pintar agora. O terceiro consegue fazer o corte, o Tabão Magnus. E aí vai de tudo pra tentar fazer a falta. Lívia tem que tomar cuidado, hein? Se for confirmado o cartão amarelo pra ela. Já tá amarelada a Lívia. Tem que tomar cuidado. Inverte o jogo, Stein. É pressão total do Stein Cascavel. É pra você, tem lateral pro time da casa. Agora sim autorizada, Luana pra bola. Olha lá, chutou direto, quase pegou a Desi, que não estava esperando. Rapaz, chutaço forte, hein? Olha a canetinha! Traz a redinha porque a Luana tá falhando o jogo. Passou pela Lori Brites. Reclamação de falta, já se mandou. Segue o jogo. Luana Moura deu passe aqui na direita pra Pão. Tentou pegar a Pão. Briga por espaço, por território. Deu certo. Voltou a bola aqui atrás pra Natalinha. O jogo pega fogo. Inversão lá pra Luana, que vai tentar meter o torpedo pro gol. E rapaz, agora perdeu e é falta. Comete a terceira falta. Lore em cima da Calê. Olha o replay do lance, ó. Reclamação de falta aí, ó. Duas reclamações. E aí, Fê? Terceira falta agora do Tabão Magnus. A árbitra correu ali na mesa, né? Normalmente o árbitro corre na mesa quando tem alguma falta na vantagem também. Não sei se ela deu uma anterior. Marcou uma pro Stein também, tá vendo? Aham. Ó, então uma falta pro Stein no jogo e três pro Tabão Magnus. Olha aí! Na linha de fundo era a camisa 5, a Camelinha que aparecia por ali, hein? Bola bateu na Camelinha antes de sair, bola da goleira. O jogo fica tenso. Conforme o jogo vai ficando cada vez mais pegado, vai ficando cada vez mais difícil também pra árbitra dentro de quadra, hein? Galera falou aqui, Stein tá bem demais. A Renata aqui, que é prima da Lívia, mandou pra gente, acompanhando a minha prima direto de Niterói, Rio de Janeiro. Alô, Rio! Olha a Júlia. Jogando à frente, essa bola quase sobrou, não consegue cortar o Tabão Magnus, ó, com muitas dificuldades de retomar com a posse de bola. Quarta falta do Tabão Magnus. 12 minutos na regressiva. Fernanda Grande. O Tabão Magnus tá ficando com a corda no pescoço. Isso mesmo, né? Tabão Magnus com a corda no pescoço, já tá com 4 faltas aí, faltando ainda 12 minutos. Essa aí talvez eu não marcaria, né? Foi uma bola que já tinha passado, a Natalinha até tirou o braço ali. Mas a árbitra aí cima marcou, então tá bom agora com 4 faltas. E tá aí, se manda o Stein pra cima, vem ali se descendo aqui na esquerda. Não pode cometer falta o Tabão Magnus, tem que tomar cuidado, tá pendurado já, praticamente penduradas. E vou te falar que o Stein nesse segundo tempo voltou melhor que o Tabuão, hein?
tem ficado mais com a posse de bola, tem criado mais, tá querendo mais, né? As duas equipes com postura muito parecida de pressionar a linha alta, mas o Stein conseguindo ficar mais com a bola e criando mais, sei não. Se continuar assim, tá dando indício que pode empatar aí a partida. E tá aí pra você a camisa aqui, em 5 de novo, Camilinha pra cima, passou, na velocidade, a Camila. Tentativa do chute pra Desi, Desi tem pressa. À frente com a Natalinha, bem demais, que pivôzona maravilhosa aí, 3 em cima dela, falta. Partida paralisada, falta em cima da Natalinha, ela pede ali cartãozinho, a árbitra falou, não, tua falta, segundo então pro Stein. E foi falta, já tinha sido falta anterior ali da Thaís, né? Então falta aqui no jogo tá central. Jogo tá ficando quente, hein? O jogo tá bom, tá pegado, Natalinha. Voltou pro chute, pro gol e a finalização. Apareceu da Lore. Ou era Pão? A Pão. Pão Brites agora que finalizou. Ai, gêmeas paraguaias, que confunde a nossa cabeça. Tem escanteio, tá bom, hein? E agora quem caiu a camisa 8, a Thaís. Pelo rosto dela. Vamos ver se vai continuar, hein? É pra você, tiro de canto pro Tabão Magnus. Olha essa bola aqui atrás, a Gaza olhou, Pão Brites, bateu! Quase que sobra pro Tabão. Quase que sobra novamente pro Tabão Magnus. Já recupera o Stein, tem pressa, Júlia se manda pra frente, vai tentar mais uma bola longa. Era pra Camilinha. E a Camilinha entrou pra fazer esse papel, né? Ficar lá na linha de fundo, Jaquinha... Aqui pelo meio, era pra bola passar lá na esquerda, mas não chegou. Se manda Pão. Sobe a marcação Stein, olha como que o Stein marca aqui em cima. Marca pressionando, não deixa respirar o Tabão Magnus. Não deixa o Tabão respirar, ó. Pão caiu. A arbitragem já falou que não foi nada, agora ela sente o pé esquerdo. E entra de novo aí o atendimento, hein. A gente vai tentar colocar o replay do lance na tela para a galera de casa. E aí sentindo a Pão. Preocupação agora, 11-14 na regressiva. Agora levanta a Pão, levanta a camisa 11. Provavelmente a Lore vai ter que entrar no lugar da sua irmã. Foi isso, hein? 11-14. Sai aí a Pão mancando de quadra. Alice. Recua lá atrás pra Júlia. Bola à frente, tenta ganhar espaço a Camila. Camila. Fez o pivô, já inverte aqui pra Jaque Nunes na ponta esquerda. Tem a camisa 20. Jaque Nunes de novo lá pra Camila. Camila. Que belo passe, a bola foi forte demais. É pra tiro lateral pro Tabão Magnus. Drica. Olha o Stein, ó. Olha o Stein como sufoca o Tabão Magnus, ó. Não tem o que fazer o Tabuão, ó. Bom passe agora, hein. Natalinha bem. Evitou essa saída. Natalinha parece que a bola gruda no pé dela, né. É impressionante. Drica. Tentativa da infiltração era pra Natalinha. Voltou pro Stein Cascavel. Mais uma vez deu certo. De cabeça foi crucial agora a Lore. Lore também, ó. Conduz bem demais a bola. Se eu faço isso, já tinha pisado e caído lá dentro da quadra. Olha a Jaquinha colocando que a fogueira, hein? Na fogueira. Que fogueira. Não faz isso, não. Desi nem respirou agora nesse momento. Aí a Júlia. Mais uma bola longa. O Stein vai pra cima, vai em busca do terceiro gol, vai em busca de empatar o jogo. Jaque Nunes, a bola explode na marcação da Lore. Lore dá uma bronca na sua equipe, pede atenção. A Drica falou, foi mal. Vamos, time. Tá aí Jaque Nunes. Recua aqui atrás pra Camila. Camila, lá na direita, com a Thaís. Passe à frente, tentou a individual, Lore.
Já dá o tapa na velocidade, aqui na esquerda, Drica voltou pra Lore de novo. Já subiu, parece por ali a Natalinha, tentativa da infiltração, essa bola não passou, tá viva, ainda não saiu, Jaquinha, foi pro rebote, Jaquinha limpou bem de 3, é mais uma falta em cima dela. Mais uma falta em cima da Jaquinha, agora pinta cartãozinho amarelo pra capitã e pra Camila. Tá aí, ó, cartão amarelo pra Camila. E aí foi a terceira ou a quarta falta do Stein? Terceira, né? Terceira falta então pro Stein Cascavel. Nove minutos e 49, hein? 9 minutos pro Taboão segurar ou tentar ampliar. 9 minutos e 49 pro Stein empatar ou virar. E aí? O que vai acontecer? O que o destino reservou, preparou pra gente? Comenta aí pra quem vai a sua torcida. Comenta aí pra quem vai você estar torcendo, Taboão Magnus ou Stein Cascavel, quem vai ser o campeão da Supercopa. Lembrando que a Supercopa não teve na edição do ano passado, ficou paralisada, né, por conta de uma reformulação, né, de calendários. Como iria ser distribuído a vaga aí das competições para os times. E nesse ano voltando com tudo. 6 grandes equipes disputaram. Taboão Magnus, Stein Cascavel, Leoas da Serra, Deco Operário, Serc. Foram 5, né? 6 equipes. Quem São José. Esqueci? São José. Verdade. 2 equipes paulistas a gente teve. São José e Taboão Magnus. Que a gente até teve o clássico na segunda rodada do Taboão. Venceu por 1-0 São José. É equipe Pombrites para o tiro lateral. Pro Taboão Magnus. Galera, tá aqui, aguenta coração, que loucura. Tá aí pra você, Luana Moura. Chutou pro gol e olha como que a equipe do Taboão já volta, ó, pra fechar a casinha. Desi foi bem, se adiantou bem, cortou no alto de cabeça. Desi faz bem esse papel, né? De líder ali, né? Cortando essas bolas mais longas. Galera, tá falando que tem cara de prorrogação esse jogo. Ontem eu e a Fê já pegamos uma prorrogação lá no jogo das Leoas e do Taboão. Olha o passe errado da Alicia. Luana Moura aqui pro meio. Já se mandou Natalinha. Partiu pra individual. Natalinha tocou pra trás. Luana Moura volta a bola aqui pra Lore. Gasta tempo também o Taboão. Lívia tá em quadra, camisa 15. O Stein tava melhor, né? Durante o começo dessa segunda etapa. E a quinta foto do Taboão Magnus. E amarelo, né? Parece que não amarelou não, hein? Matou o contra-ataque, ia sair duas contra a goleira. O cartão tá na mão ali, né? Só vai dar quando levantar, mas não tem nem discussão. Ó o replay do lance, ó. Falta da Luana Moura, hein? Cartão então pra camisa 27, Luana Moura. E agora eu tô... O Taboão Magnus está pendurado. Se cometer mais uma falta, outro tiro livre direto. E a gente já viu que o Stein tem qualidade, hein? Tem qualidade para mandar a bola para o fundo do gol. Mas se ela não faz a falta ali, ia sair duas contra a Desi, né? O Stein começou melhor a partida, né? Essa segunda etapa da partida. Tava melhor, até merecendo já o empate. Por tudo que estava criando, né? E agora, nesses últimos 3 minutos de jogo, deu uma equilibrada novamente. E ó, o Osmar perguntou aqui, prorrogação se empatar, né? Exatamente. Se o Stein empatar, prorrogação se permanecer, pênaltis. Mas eu acredito que o vencedor sai no tempo regulamentar, hein? Alicia. Colocou na frente a Alice na velocidade. O chute cruzado passa aqui, passa perto. Rapaz, hein? Tá aí Desi. Na direita com a pão. Taboão, ó. Precisa gastar tempo, mas o Taboão não tá conseguindo ficar com a bola. Pela forte marcação do Stein. Tá dando a vida o Stein Cascavel. Júlia.
Outro chutão pra frente. E a Luana deixa a bola sair, não tem pressa, mas tem que colocar ele em jogo, né, Luana? Porque você esqueceu que o cronômetro é parado? Tá aí, curtinho. Luana aqui na direita com a Natalinha, só não pode perder a bola aí, ó. Vem aqui pra cobrança Natalinha. Tá bom, o Magno segura o jogo. Mais uma bola pra fora. Bola permanece pro Tabão Magnus. Na verdade, voltou aí pro Stein. Camila. Atrás pra Jaque Nunes. Já entra de novo o seu melhor. O Stein Cascavel dentro da quadra. Que bom passe pra fazer o gol pra fora. Já tem pressa Desir pra se recompor. E aí já o Stein também, né? Já se organizou. Arremesso de meta. Preferiu a bola longa. A Lívia não conseguiu o domínio. Deu de graça pra Alice. Alice volta a bola lá atrás pra Camila. Camila na ala direita. Bom passe pelo meio. Olha como que o Stein trabalha bem. Não pode cometer falta o Tabão Magro. Se cometer falta é tiro livre direto. O Tabão tá pendurado no jogo. Lívia só acompanha. O Stein trabalha, busca por espaços. Deu certo. Essa bola iria sair com a Jaque Nunes. A galera tá falando que a Luna tá se escondendo. O time precisa dela. Natalinha. Falta do Stein. E a Camila já tem amarelo, hein? Quarta falta agora do Stein Cascavel, hein? Falta boba, desnecessária. A Natalinha já tava tocando de lado já, né? Não precisava, e aí foi a quarta falta da equipe do Stein. E ó, temos mais de 3 mil pessoas acompanhando conosco. Deixa seu like, batemos 500, hein? Dá pra gente tentar bater 1000. Muitas pessoas com a gente, like chama boa. Mais uma vez essa bola foi pra fora. Cortou por aí a Luana. ...3-2 é o panorama do jogo. Aí a Desi. Sai jogando o Desi. Aqui na direita com a Drica. Drica, volta a bola lá atrás. Pra Pão. Vai querer brincar aí, Pão Brites. Desi segura, agasalha no peito a Lívia de novo. Tentou fazer o pivôzão. Briga boa entre a Lívia e a Luana. E já volta pro Stein. Bom passe de novo, sai do gol Desi. E se a Desi não sai, né? Ela vai indo certinho ali pra Luana. E parece que se machucou. E aí a torcida vai à loucura. Desi tá sentindo. Acho que vai ter que entrar a Flavia, hein? No momento que também faz trocas, o Stein Cascavel. Entrou a Alice. Alice tá bem na partida, né? Fez o gol de tiro de 10. Tá buscando criar, indo pro X1. Tá muito bem a Alice. Ali a árbitra conversando com a Drick também, com a jogadora. A Duda do Stein, aniversariante do dia. E agora sim, a partida vai ser retomada. Vamos ver se a Desi permaneceu no gol ou se entrou a Flavi. Inverte o lado, Alice. Já tenta se mandar pra cima, ó. Pão em cima dela, cortou pro meio, tentativa do chute pra fora. Desi continuou, hein. 7:15 minutos. Pão. Volta lá atrás pra Drica. Mais uma bola longa pra fora. Tá bom, Magnus não consegue gastar tempo, né? Chegou ali a árbitra pra controlar. O Tabão tá com dificuldade de ficar com a bola agora, né? Tá tendo dificuldade, fazendo passes errados. O Stein tá com mais posse nessa segunda etapa. Aí o Stein,
Luana fez mais uma inversão. De novo. 6 minutos e 58. Tem muito jogo pela frente. Alice. Vai pra cima, Alice. Vai por tudo ou nada o Stein. Vem pra cima, pedalou. Puxou pra linha de fundo. Conseguiu ser bloqueada pela Drica. Comemora a Drica. De novo essa bola permanece com o Stein. Tentativa do drible, Drica. E aí chutão pra frente. Bola bateu por último na jogadora do Stein. Tem lateral. Tava o Magnus. Alana pra cobrança. Pão Brites. Luana Moura de novo em quadra, hein? Olha essa bola, quase que vacila a camisa 8, Thaís. Mas ainda conseguiu a roubada de bola pro Stein. Luana, bastante marcada. Era Luana contra a Natalinha. E tem mais uma jogadora caída. Já pede, né, pra ser substituída, mas... Então, sai da quadra, né? E a torcida do Stein vai à loucura, né? E a Lana sai então, né, Fê? Sim, a Lana sai. Ah, então a Lana saindo, torcida pega no pé com toda certeza, né? Pra não fazer aquela famosa cera. Que a gente conhece bastante, é. Olha essa bola. Natalinha, voltou aqui atrás, pra Lori, Lori. Aí pra Natalinha. Sobe a marcação, está em marca lá em cima, não dá espaço pro Tabão Magnus. Descolou agora um bom passe pra Luana Moura. Luana Moura, vai pra cima, pode até bater pro gol. Preferiu o passe, era pra Jaquinha. Aí, papais, não pode cometer falta. Sexta falta. Eu falei, ué, não vai dar não? Foi muita falta. Marca a falta então da Luana Moura em cima da jogadora. E o Márcio Coelho tomou amarelo aí, hein? Tiro livre direto pro Stein Cascavel. A torcida se levanta. Pode ser o gol de empate. Pode empatar o jogo, Stein Cascavel. Vai pra cobrança, Alice. E entrou a Flavi pra defender, hein? Alice contra a Flavi. É a chance do Stein Cascavel empatar o jogo. 5 minutos e 58. Na regressiva, tudo pode acontecer. É final da Supercopa. Autoriza o árbitro, vem pra cobrança. Flavi defendeu! Defendeu Flavi! Impressionante, mas vem pra cima o Stein de novo no rebote, Camila! Gol do empate do Stein Cascavel! Empata o jogo, Stein! Olha o replay do lance pra você. A Flavi defendeu, porém no rebote não adiantou de nada. Lá no tiro lateral, na falta, o cruzamento na grande área, Camila apareceu bem demais entre as duas marcações do Tabão Magnus e mandou pro fundo da rede. 5,53. Vacilo da defesa aí do Tabuão. Mais uma vez, bola parada, decidindo o jogo ali, né? A jogadora Camila acabou entrando, passou ali nas costas da Jaquinha, se não me engano, tava marcando, né? Vamos dizer de assim, porque marcar que é bom nada, acabou fazendo ali. E vou falar pra você, o Stein já tava merecendo um empate desde o início dessa segunda etapa. E ó, 5,53, tá bom, Magnus, continua pendurado. Muito jogo pela frente, tudo pode acontecer, meus amigos. Essa segunda etapa, o Stein tá melhor na partida, né? Tava merecendo.
Bateu o tiro de 10, a Flavinha ainda ficou ali na dúvida se saía ou não saía para voltar a Desi. O Stein acabou cobrando um lateral rápido ali. E mais uma vez, bola parada, gol do Stein. Isso mostra que o treinamento ali, o dia a dia do Márcio Coelho está sendo muito efetivo. E ó, parece que tá tendo confusão, né? Parece que tá tendo confusão ali na arquibancada. A galera tá em cima ali, ó, na a rede. A torcida não pode ficar na rede, né? As jogadoras do Taboão tá no banco ali, a torcida em cima delas não pode, tem que ficar pelo menos no primeiro degrau ali. Cinco minutos e 44. Tinha o pessoal perguntando da Gabi, né? A gente tá vendo a Gabi aí na imagem. O pessoal aqui no chat perguntando da Gabi, né? Que não participou da partida. Gabi tá voltando de lesão, tá? Tá se recuperando aí. Não tá 100% e tá sendo poupada. A árbitra tá aí conversando com a Cris. E assim, nada foge do esperado, né? Porque quando sempre joga Taboão Magnus e está em Cascavel, infelizmente a gente sempre tem essas recordações. Sim, sim, torcida. E esses acontecimentos durante o jogo, né? Isso mesmo. Por isso que a galera fala sempre que é uma rivalidade muito grande dentro da quadra e fora também. A gente já viu que até mesmo o último título disputado, né? A Copa do Brasil, foi um jogo que teve muita polêmica também, envolvendo aí as duas sim, equipes. Sim, Copa do Brasil, o Taboão foi o grande campeão, né? Jogando na sua casa, com a torcida sangue no olho lá, fazendo a festa na arquibancada. E ó, a Caroline mandou aqui pra gente um superchat, ela mandou assim, ó: manda um beijo pra Jéssica, vai ser mamãe, hashtag Taboão. Aí, legal demais. E aqui a galera tá brincando, tá aparecendo as finais aqui do interior de São Paulo. Pega fogo. É, minha amiga, é rivalidade. Partida segue paralisada. Dá uma esfriada no jogo, né? O jogo tava pegando fogo, tava lá, o pessoal ali o tempo todo. Tá aí, agora sim, Desi. Natalinha. Passe à frente, Camila. Já recupera a bola. Ih, rapaz, vacilou. Deu pro Taboão Magnus, que vai se mandar pra cima. E aí, a Drica que vacila agora. Sim, contra-ataque, né? Poucas oportunidades o Taboão teve nessa segunda etapa. Um contra-ataque desse tem que ser bem aproveitado. E o qual que é a dificuldade tão grande do Taboão, Fê? O que você consegue trazer pra gente? Uma análise, por que o Taboão Magnus não consegue mais manter a bola e é um time que sabe trabalhar bem? Eu acho que são dois fatores que pode estar pesando aí, né? É, o primeiro, emocional, né? Tava ganhando de 3-0, aí toma o 3-2 ali, e aí começa uma segunda etapa onde o outro time tá melhor, então o emocional pode estar mexendo um pouquinho com as meninas e essa questão de ficar com a bola, né? E a equipe do Stein também pressiona ali o tempo todo, linha alta. E também a parte física, que pra mim o Taboão tá um pouquinho mais desgastado pelo decorrer aí da competição. Você viu que o Taboão começou o primeiro tempo a 1000 por hora, né? Sim. Até a gente falou que nem parecia que tinha jogado ontem. Agora não, já dá pra ver que tá tendo um desgaste, que é normal também. É pra você, já inverte o lado, já se mandou o pão pra cima da marcação. Reclamou de falta ali. E agora tá os dois times tentando arrancar uma falta de qualquer jeito, né? Abriu aqui na ala esquerda. É com o Taboão. Tá aí a pão. Recupera pro Taboão Magnus. 4:40. As duas equipes jogam agora no desespero. Está e continua marcando firme. Pressionando. Se mandou pão.
Faz o break. Já faz a inversão de jogo. Tá aí a Pão de novo. Quatro minutos e 14. E eu tô aqui, vou mandar um beijo pro B, né, que tá nos acompanhando, goleiro do Sub-8 do São Joséense. Marcou a gente aqui no Instagram. Valeu, B! Um beijão pra ti! Tamo junto, olha o Stein, continua pressionando. Recuperou, vai pra cima, se mandou, Jack Nunes, tentativa do drible. Natalinha, já ganhou, do jeito que pode. Os dois times praticamente pendurados, tá bom, não pode cometer mais falta, hein? Drica. Abre aqui na direita, Drica. Passa mais uma vez pra Lívia. Lívia se mandou. Olha a Lívia bagunçando, chegou na linha de fundo, tentativa do cruzamento. Vai pra fora, tem lateral. Parece que pediu ali pra ser substituída a Camila, hein? Pra trocar a Camila. Torcida grita, errou, errou. É uma pressão psicológica muito grande. É difícil jogar no ginásio da Neva, assim como é difícil jogar lá no ginásio Zé do Feijão, hein? É difícil demais. Bola pra fora de novo. Olha a Lore. Pra Luana Moura, tentativa do chute. Um abração aí pro Douglas Perata conosco. Sou de Embu das Artes, sou aluno da prof. Cris Souza. Aí sim, que legal. A Cris, além de treinadora, é professora universitária, né? Tá aí pra gente, legal demais. Trabalha aqui atrás, volta o jogo, Natalinha. Lançamento à frente mais uma vez. Livre agora, tá bom, mas não consegue ter mais a bola. Parece que o Stein tá querendo prorrogação. Lançamento. Livre, agasalhou. Já recupera o Stein. Atrás pra Júlia. Tá pedindo bola aqui na ala esquerda, já recebeu a Duda. 3 minutos pra acabar o jogo. Abertura pra Duda. Duda, volta a bola. Belo drible, se mandou. Thaís vai tentar a finalização, travada pela Natalinha. Entra ali a galera pra passar aquele paninho, dar aquela secada na quadra e permanecer o jogo. Tá aí camisa 55, Vivi, hein? Novidade em quadra. Tentativa do chute da camisa 10, Duda, travada pela Lore. Volta essa bola aqui pra Duda. Vem pro jogo a goleira novamente pra cima, Duda. A direita com a Luana. Luana na linha de fundo, se mandou. Jaque Nunes, ela contra a Luana Moura, chute pro gol por cima do gol da Desir. 3-3 é o jogo até aqui, hein? É o placar do jogo. Tudo pode acontecer, tem muita coisa pra acontecer. O futebol, o futsal é imprevisível. Luana. Lançamento à frente, a bola foi muito longa. Desir. Falei que a Desi tá querendo emoção, né? Emoção, então, querendo confusão também. Cartão amarelo pra Lore. Que coisa, hein?
Vale o Brits amarelado, hein? Acho que ela não deixou cobrar o lateral rápido ali, né? A Desi foi sair ali, perdeu a bola, tava sem goleira e ela impediu o lateral rápido. Não pode, né? Antiesportiva aí essa ação. Tá pra frente, é. Tá aí a Pão. Tenta até cometer a falta o Stein, mas não conseguiu, hein? Luana Moura. E já se manda pra cima o Stein, tentativa do passe. Se mandou Pão, cortou. Aqui pro meio, mais uma vez, bagunçou. Tentativa do chute, travada. Travada. A Pão Brites, 1 minuto e 36 pra acabar o jogo. Galera ligada conosco, marca a gente no Instagram, Letícia, Márcio Narrador e Fegrande 02. Vem pra cima o Tabuão, se mandou, Jaquinha. Fez o corte Luana. E lembrando que se o jogo continuar assim, vai pra prorrogação e os times carregam as faltas da prorrogação, hein? As faltas não zeram. 1 minuto e 20 no relógio. Três a três é o panorama do jogo, hein? Com esse resultado, vamos para a prorrogação. Lançamento à frente. Luana já dominou. Cortou, deu certo! Olha essa bola mais uma vez travada. Lateral para o Stein. 1 minuto e 5. Aí a Júlia. Passe à frente. Inverteu o lado, pegou de primeira, Duda pra fora. E ó, pede tempo, hein? Vamos ouvir. Tempo, Márcio Coelho, né? Acredito que vem uma jogada de bola parada ali, de escanteio. Eu quero uma bola de túnel. Ei, eu quero... Não, abre aqui, ó. Abre aqui. Vem uma bola, ó. Ou de túnel, ou passa direto. Só que aí eu quero que a minha pivô mostre a cara. Pra não, gente ter essa conexão. Sim. Bom, você vem de túnel pra fazer essa bola aqui, tá? Conexão aqui pra gente acertar. No próximo lateral nosso, nós vamos ter uma bola com a Desi. Ei. Uma bola com a Desi lá no fundo. Bom, Luana, Natalinha e Buda, certo? Natalinha e Buda. Uma bola com a Desi aqui. Desi, acerta essa bola na cor. Ou, acha na Natalinha. Natalinha, Buda, faz você aqui. Acerta essa... Foi a Cris que pediu o tempo, né? Achei que tivesse sido escanteio, mas é tiro de meta ali da Desi. A Cris pediu, ainda tá acreditando ainda que dá pra fazer o 4x3 ainda no tempo normal, hein? Tá aí, hein? 53 segundos. E pediu uma saída e pediu um lateral também, hein? Conseguiu aí fazer de duas coisas nesse pedido técnico. Deu tapa à frente, Natalinha. Olha Pão. Só não pode perder. Pão já colocou na frente. Opa! Sem falta, segue o jogo. A abertura de jogo lá pra Natalinha. Essa bola recuperou. Duda pro Stein. O tempo vai passando. Preferiu mandar pra fora. Lateral, vamos ver se vai fazer o que pediu. Pediu uma bola com a Desi. Lançamento longo, a bola foi forte demais.
20 segundos. E aí vai ficando tenso, porque como você falou, né, Fih, as faltas não vão zerar. Isso mesmo, vai carregar. E agora o tempo técnico do Márcio Coelho. Né? Os dois times querendo definir o jogo aí no tempo normal. Márcio Coelho vai fazer uma jogada de bola parada ali. Vamos ver se vai dar resultado, hein? Pega fogo, hein? É muito eficiente a bola parada do Márcio Coelho. Tá aí a Duda. Natalinha, briga. O chute lá pra Júlia. Arremesso de meta lá pra grande área, é tudo ou nada. Espalmou de soco. Desi, vai acabar o jogo. Não vai dar. Vamos pra prorrogação. Vai ser zerado o cronômetro. Acabou. Fim de papo, fim de jogo. Vamos pra prorrogação. Mais 10 minutos no total, 5 para cada tempo, 5 no primeiro, 5 no segundo. E em caso de empates, vamos para os pênaltis. A produção vai colocar pra gente os melhores momentos desta segunda etapa. E a Fê vai comentar aí pra gente o que foi esse jogo. Pra mim foi um placar justo, 3x3, né? Primeiro tempo de partida, o Taboão foi melhor, né? Foi melhor na partida, ficou mais com a bola, criou mais oportunidades. E o segundo tempo foi totalmente aí do Stein. Não lembro da Júlia ter feito uma grande defesa nessa segunda etapa da partida, né? Enquanto a Desi foi muito acionada, muito trabalhada, trabalhou muito durante a partida. Então acredito que foi justo. E vamos ver agora na prorrogação como é que as equipes vão se comportar. Porque as duas equipes aí, o Taboão já com 5 faltas e o Stein Cascavel com 4, né? Então os dois times aí praticamente estourados em faltas. É, meus amigos, não tá fácil não, ó. A gente tá vendo aí o gol da Camila, que se emocionou demais. Ficou muito feliz. E aí também toda a raiva, né, a indignação do Taboão Magnus. Se a gente for ver, a equipe do Stein fez 3 gols de bola parada, né? 3 gols, 1 de escanteio. Não sei se foi escanteio, se foi um lateral, mas ali na linha de fundo, não me recordo agora. Depois a bola parada dos 10 metros e o gol de lateral. Muita eficiência, né, a equipe do Stein com as bolas paradas. Tá aí, a gente espera então agora. Tem um tempinho, né, ali para as equipes conversarem, se acertarem. São 5 minutos, né? 5 minutos de intervalo. Tem mais 3,5 para o reinício da partida e para o início da prorrogação. Tá aí, a galera agora se prepara, hein? Quem tem problema no coração, recomendo não assistir o jogo, hein? 10 minutos de muita emoção, hein? Vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco voltamos em Esportes e CBFS TV, mudando o jogo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Ah, beleza. Legal, entendi.
ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo. O Mata-Mata está chegando. E tem cupom de desconto para você. Compre pelo link para assistir todos os jogos aqui. Não é mensalidade. Compre agora mesmo. Que a LNF é a casa do futsal brasileiro, você já sabe. E esse ano vai ter muito mais. A melhor liga de futsal do mundo está de volta na maior edição da sua história. Serão mais de 200 partidas nesta temporada. E se você assinar o nosso pacote, sai menos de 50 centavos por jogo. Inacreditável, né? Então vai lá em tv.ligafutsal.com.br e garanta já o seu pacote. Lembrando que parte da sua assinatura vai direto para o seu clube de coração. LNF TV e N Sports, mudando o jogo. Tá aí, estamos de volta, equipes ainda não voltaram para a quadra para darmos início aí ao nosso primeiro tempo de prorrogação. A gente tá vendo aí a galera na arquibancada, ginásio cheio no Ginásio da Neva em Cascavel, Paraná. E agora é os 10 minutos do tudo ou nada, né? É os 10 minutos que vai ter que dar aquele gás final, que vai ter que se entregar mais, que vai ter que brigar mais, que vai ter que lutar mais, porque é os últimos 10 minutos de competição, é aqueles 10 minutos que vai te dar a vaga para Libertadores. E quem não sonha em jogar uma Libertadores? Com certeza, hein? E colocar mais um título aí na sua prateleira, hein? A Eluana Moura, capitã, junto com a Camila, a gente viu que elas se cumprimentaram ali no final. É, meus amigos, é rivalidade, hein? Na verdade, não vi se elas se cumprimentaram no começo. Mas é isso, hein? O jogo tá quente. Bora pro jogo então, bora pro primeiro tempo de prorrogação. Você ligado conosco, vai curtir as emoções desta grande final. Vale título, vale ser o campeão da Supercopa de Futsal Feminino, autoriza a árbitra. Começa a etapa inicial, primeiro tempo de prorrogação pra você, mais 5 minutos, aguenta coração. É a grande disputa, lembrando que as faltas não são zeradas na prorrogação. Então tá bom, Magnus, tá aí ó, no limite, já pendurado. E o Stein Cascavel, se cometer mais uma também, dá o tiro livre direto na próxima, né, pro Tabon Magnus. Devolução aqui pelo meio, já dominou, Luana Moura se mandou pra cima. Inversão de jogo, foi boa pra pão, o Júlio é sensacional, faz uma grande defesa. Aí dá espaço pro contragolpe, tem rebote do Stein Cascavel, tenta se mandar pra cima, passa aqui pelo meio. Camila, cortou, Duda. Volta a bola atrás pra Luana, na tentativa da finalização. E que contra-ataque, né? Muito bem armado ali. A Pão acabou batendo mal, bateu em cima da Júlia, o canto estava aberto, tinha opção do passe ali. Desperdiçou uma grande oportunidade a equipe Taboão logo no comecinho do primeiro tempo da prorrogação. É, camisa 16, Jaquinha. Lançamento, bola longa, muito esticada. Já volta aí para Natalinha. Tapa de primeira, lá na esquerda. Taboão Magnus volta acordado pro jogo. Conversa foi boa com a Cris. Luana, inverteu de novo, fez o corte de cabeça. Bola volta pro Stein, tá bom, Magnus não pode cometer falta, se mandou, olha. Jaquinha arriscou, hein? Cortou ali pra cima da Jaquinha. Sim, mas foi bem, foi só na bola ali, foi bem demais. É Duda,
Saindo para entrar a camisa 7, Alice. Vai lá, Alice, para cobrar este tiro lateral. Pode tentar uma jogada ensaiada. Quem sabe que bola parada é sempre muito perigosa. Camila. Duas em cima dela, volta a bola aqui atrás e começa o Stein Cascavel. Tentativa da bola longa, cortou, tá bom, Magnus. No rebote, Drica conseguiu a ultrapassagem. Olha a Drica. A entregou de graça pro Stein. Já que Nunes caiu, o Stein nem faz questão de ficar caído no chão. O Stein quer jogo, o Stein quer ir pra cima. E aí, saiu muito essa bola, hein? Versão de jogo. Luana Moura. Aí o passe pra ninguém. Ai, meu Deus. 4 segundos numa final de Supercopa. Não pode, né? Tomou a reversão pelo tempo, né? Passou os 4 segundos que a equipe tem pra cobrar. Reversão lateral. Pro Tabon Magnus. Natalinha. Recua lá pra Luana Moura. Passe pra Natalinha. Natalinha, vai pra cima. Mais um tapa à frente. A bola volta aqui atrás. Domina Jaquinha. Jaquinha. Pra Luana Moura. Passe a fundo pra Natalinha. Tentou o chute pro gol. No rebote, quase que ela voltou pra Jaquinha. Permanece com o Tabon Magnus. Voltou pra Luana Moura. O chute pra fora. E ó, vamos tentar bater 1000 likes, hein? A gente conta com vocês. Ih, rapaz. Cai 3 jogadoras agora. A gente não sabe se ela marcou a falta do Stein ou não. Vamos tentar ver o replay. A gente vai ver primeiro esse chute aí na Natalinha. Defesa da Júlia. O rebote quase sobrou pra Jaquinha. Também é Jaque Nunes. E a gente tenta pegar o replay agora desse lance. Acho que não deu falta, não. A jogadora do Stein tá posicionada pra bater o lateral ali, né? E tem jogadora aí toda aberta do Tabon Magnus, hein? Preocupação. É a Natalinha. Parece que bateu a cabeça, se chocou. É, a Júlia vindo conversar aqui mais com ele, ó. Tá aí, jogo vai ser retomado, hein? Primeiro tempo de prorrogação, tá aí pra você. Lateral pro Stein. Bota a bola aqui atrás, 2:33. Júlia. Passe à frente, recomeçou pra camisa 7. Alice, Alice. Olha, tá bom, Magnus não pode cometer falta. Thaís, bastante marcada, manda pra fora. Já faz diversas alterações, entrou Luana. E entra também a Duda. Jaquinha. Com Brites, tá pedindo bola Luana, Luana, é pra ela, o lançamento em profundidade, Luana cortou bem, olha Luana, e deu o passe errado, aí já puxa contra-ataque, Jaque Nunes, olha Jaque, lateral pro Tabon. Luana demorou, né, pra decidir o que ia fazer ali, acabou sendo desarmada, mas a Luana tá sentindo alguma coisa ali, ó. 2:16. Sentindo a perna esquerda do Luana, hein? Direita. Desi. Sei que ela ia chutar. Olha a Desi.
Aqui Papão, Pão cortou mais uma vez o tiro pro gol. Foi buscar a Júlia, sensacional. Bateu bem, né, a Pão ali. E a Júlia fez uma defesaça, bola difícil, né, no cantinho ali. Muita gente na frente, bem demais a Júlia nesse lance. Olha aí a Pão, tentativa do passe, Pão Brites. Ficou aqui atrás pra Desi. Aí carregando Desi, Desi levanta a cabeça. Bastante à frente agora aí, rapaz. Sorte que tinha Pão. Mas continua fazendo pressão ali a Luana. Tá bom, Magnus, não pode vacilar. Nossa senhora, lindo lance da Pão. Já se mandou na velocidade, Pão Brites. Tinha bola pra Lívia. Lívia na esquerda agora com a Luana. Bom passe pra Lívia. De novo pra camisa 27, Luana Moura. Passe errado. Defesaça da Júlia. E aí, assim, já era nítido que não dava pra Luana continuar. Luana tá reclamando, mas já tem o tempo, né? Tá tentando ali, se esforçando ao máximo, mas a gente já vê que ela não tá 100%, né? E assim, até pra própria atleta se preservar, é melhor sair, né? Não é melhor continuar, sim, né, é que aquele último gás, né? A gente, quem é atleta sabe, né? Tenta superar a dor, tenta ir até o fim, até porque é o último jogo da competição, aquele algo a mais. Mas tem hora que não dá, o corpo sente, né? O corpo avisa, fala, meu, deu, acabou. E aí a atleta que tá ali tem que perceber isso. 1 minuto e 14. Torcida cada vez mais pega no pé. 1 minuto e 14 pro fim do primeiro tempo de prorrogação. Tá aí de novo, já recomeça o Tá Bom Magnus. Recupera a posse aqui pelo meio, ó. Lá na esquerda, passe foi bom, à frente, tentou se mandar, Jaquinha conseguiu, levou pra linha de fundo, faz o corte, camisa 7 ali, se manda pra fora, tem tiro de canto novamente pro Tá Bom Magnus. Um minuto e dois. Olha o passe para Lívia, tentativa da devolução. Volta o jogo pro Tá Bom Magnus. Pão. Recua para Desi. Olha Desi, o tiro pro gol de novo. A Júlia faz mais uma bela defesa. Tá encerrando, né, esse primeiro tempo de prorrogação, tá bom um pouquinho melhor, né? Aquela agressividade que o Stein tava mostrando na segunda etapa, pressionando o tempo todo, tá um pouquinho mais passivo, cercando, né? Sabe que qualquer erro ali, é perigo, mas tirou o pé um pouquinho da defesa ali, a agressividade que tava na segunda etapa aí do jogo, a gente não tá vendo agora no Stein na prorrogação. Realmente, hein? Stein ficou acanhado. Sim, Stein tava pressionando o tempo todo, né? Querendo a bola, agredindo, né? Pondo o pé o tempo todo. Agora não, você vê que até sobe a menina que tá marcando a da bola, mas não põe o pé, né? Fica meio que cercando só. Mas às vezes, será que não é uma estratégia? Aguentar. Sim, no primeiro, deve ser algo que o Marcinho pediu, né? Mas mudou a postura e sofreu um pouquinho mais. Do que? Sofreu mais nessa prorrogação, nesses 5 minutos, do que na segunda etapa da partida inteira. Olha aí, Jaquinha. Passe errado. Tá bom, ao mesmo tempo que tem volume de jogo, ao mesmo tempo erra muito, né? Peca muito lá nas finalizações. Naquele último toque, de pensar por última. 9 segundos. Lançamento está desir. Júlia aqui na direita cortou bem, limpou da marcação mais uma vez, puxa pro meio da quadra e acabou o primeiro tempo de prorrogação. Era Camila, hein? Se lamentou ali porque poderia ter batido, né? A hora que passou ali pela ala direita ali, foi pro X1, poderia ter chutado, quis mais um drible e acabou o tempo. E até porque foi também a primeira vez que foi pro ataque o Stein, né?
Tá aí, ó, 0x0, então vamos pro intervalo. E agora é a decisão. Agora a gente sabe se sai o campeão ou não. Ou vamos para os pênaltis. Tudo pode acontecer, meus amigos. Tudo pode acontecer. E a gente já tem mais de 3 horas aí de jogo? Duas, né? Vamos fazer 2 horas e meia, né? Que a gente tá indo na transmissão aqui. E aí, a galera ficou brava ali, mandando a Camilinha bater. E aí pra você, bora pro segundo tempo de prorrogação, autoriza a árbitra, agora é a etapa decisiva, etapa final de jogo, hein, que vence o melhor, tá bom, Magnus ou Sten Cascavel? Falei pra gente pra quem vai essa torcida, Taboão, Stein, valendo o título da Supercopa, valendo vaga pra Libertadores, feminina, em junho, no Paraguai. Olha a Drica. E ó, a gente já viu que agora o Stein já voltou com uma postura diferente, já tá marcando. Sim, vai dar tá agredindo mais, final, tá agredindo mais a menina da bola, né? Ah. A mulher da bola tá só vendo um pouquinho mais de agressividade ali. Stein diferente nessa segunda etapa na marcação. Acho que o que ele falou, vamos segurar o primeiro tempo, descansam e no segundo a volta com tudo, até porque a chance que o Stein tem de entrar nesse 1-2 driblando e sofrer uma falta é muito grande, né? Sim, com certeza. Tá aí, Desi. Passe errado o Taboão. Já sentiu essa forte marcação do Stein. Quando o Stein sobe, o Taboão não consegue jogar. Lançamento agasalhou. Olha a falta que a árbitra deu. Quinta falta da equipe do Stein Cascavel. Pra mim, nada. Pivô que não põe a mão, não põe o braço, não dá pra jogar, né? Não vi puxão de camisa, não vi nada. Eu não teria marcado essa falta. É, meus amigos. Agora os dois times pendurados. Foi a quinta falta do Stein. Daqui a pouco a produção já confirma pra gente, já coloca ali o retângulo pretinho do Stein, mas pelas nossas contas foi isso, quinta falta, né? Olha aí a camisa 70, Kalê tentando vir pra cima aqui na direita. É isso mesmo, ó. Quinta falta do Stein também. Tá tudo igual, os dois times pendurados e temos 4 minutos de jogo. Volta a bola aqui atrás, o chute da Luana mal. Mas teve desvio. Teve desvio, hein? Escanteio pro Stein Cascavel. Vai Thaís pra cobrança. E a árbitra paralisa de novo o jogo. Assim, tá tendo mais problema fora da quadra do que dentro, né? Sim, não viu o que aconteceu. E aí a torcida começa a pegar no pé de novo. Confesso que tá difícil pra gente conseguir compreender. Ah, pra galera. Torcida sair da grade, né? Na verdade, não pode ter torcida atrás do gol da Desi, se não me engano. É, gente, a gente também tem que ter a consciência que é uma final de Supercopa, né? Não é uma competição ali no interior. Foi alguém ali, falou, mas não mudou nada. Segue aí, segue o jogo. Olha esse chute. De longa distância passou por cima do gol. A Desi foi a Camila, hein?
se a árbitra quisesse, poderia ter marcado a falta, hein? Quatro minutos, a árbitra pediu agora para a Natalinha, ela mesmo que levantou a Natalinha. É para você, a partida vai ser retomada. Lívia deixa a bola aqui pelo meio, se mandou pão na velocidade, no corredor, na área esquerda, já manda para fora, essa bola Thaís, lateral para o Tabão Magnus. 3:55. Galera tá aqui brincando, torcida raiz, galera gosta da resenha, hein? Mas ó, tem torcedores dos dois lados, né, do gol, né? Então, ali atrás do gol da Júlia, ali também atrás do gol da Desi, não sei se ela marcou realmente por estar na grade. Tá aí pra você o Tabão Magnus. A gente também não viu ninguém balançando a rede, né, que eu tinha marcado, que tinha paralisado o jogo a árbitra por conta disso. Olha! A pão! Tentou ali a lambreta, Camila tentou sair no contragolpe, o jogo tá bom demais. E rapaz, vacilou, vai pintar o gol do Stein! Foi fria e calculista. Foi fria e calculista. O Tabuão Magnus não se conforma. Olha aí, ó. Na vacilada do Tabuão, voltou pra Luana, sobrou pra ela. Ela cortou, puxou pra perna esquerda e bateu. E a bola entra lentamente pro fundo da rede. Tinha duas ainda do Tabão Magnus tentando impedir a frente do gol. Predestinada. Manda pro fundo da rede a Luana. Pode ser o gol do título. Pode ser o gol da vitória. Pode ser o gol da vaga da Libertadores. Rapaz, a galera foi em pé. A galera foi à loucura. Agora sim, árbitra, deva estar reclamado porque a galera quase se pendurou ali na rede. Fernanda Grande. Não é pra menos, né? Não é pra menos. Um jogaço desse, 3-3, chance pros dois lados. E aí o Stein faz o gol, faltando 3 minutos pra acabar a prorrogação. E a Luana, hein? E que isso, bola sobrou, ela e a goleira, sem pressa, ficou nada nervosa na frente da Desi ali. Tirou, bateu bem, bateu de esquerda e fez um golaço e caiu no chão de emoção. Que tem que se emocionar mesmo, porque final de Supercopa, valendo vaga na Libertadores, jogando em casa, fazendo um golaço, bem demais, bem demais. Tá aí pra você, 3:09, partida tá paralisada de novo, hein? E a Cris vai pra goleira linha, né? Vai por tudo ou nada agora. Drica como goleira linha. Se movimenta pra lá e pra cá, Luana Moura, 2:55. 2:50. O que vai ser? Será que o Tabão Magnus empata? Será que o Stein amplia? Será que a equipe paranaense segura esse resultado? A gente não sabe o que espera, a gente só sabe o que espera. Uma bela partida de futsal, um belo jogaço. Hoje é o futsal que ganha, o Brasil com certeza será muito bem representado por qualquer uma dessas equipes. Tabão Magnus que já tem o título da Libertadores. Será que vai ser o primeiro do Stein? Porque assim, a gente sabe, hein? Não é querendo se gabar, mas o futsal brasileiro tá muito à frente ainda do futsal sul-americano. Bota a bola aqui atrás para Luana Moura. Drica. Passe não foi bom, hein? Olha, Pão conseguiu evitar a saída. Foi bem demais. Conduziu a bola. Passe no meio da Natalinha. O chute pro gol foi travada. Ih, rapaz, se perder aí,
Se perder aí! Conseguiu, tá bom, Magnus. Permanecer com a posse de bola. Lateral ali pra cobrança da camisa 15, a Lívia. E agora a torcida gosta também que o Stein Cascavel faça aquela famosa cera. Segure um pouco o jogo, a Lívia. Autora do gol da prorrogação. Luana, desculpa. E a árbitra não deixou não, hein? Já pediu pra ela se levantar, já pediu pra ser. Quanto mais breve, melhor. 1:53. Parece que é câimbras. Um minuto e cinquenta e três para acabar o jogo. E está chegando no fim. O Stein pode ser campeão da Supercopa. Inclusive era um dos títulos que faltavam para a equipe paranaense, hein? Já foram campeãs da Copa do Brasil, campeãs paranaense, Taça Brasil, Copa, campeãs aí do mundo. Campeãs da LFF e podem ser campeãs da Supercopa. Mas o jogo não acabou, tem jogo pela frente. Tá com o goleiro a linha, o Tabão Magnus vai pro tudo ou nada. História, hein, do Stein. Em dois anos, né? Dois anos não, 2019 pra cá, né? Já ganhou praticamente tudo. Se a gente for contar a pandemia, né? Dois anos de competição praticamente, ganhou tudo. E é falta do Stein Cascavel. Comete a sexta, falta a Duda. E o Tabão Magnus vai ter a chance, faltando 20 segundos, de empatar o jogo. Jaque Nunes, né, que fez a falta. O Tabão Magnus tem a chance de empatar o jogo. Roubou zona ontem, teve três oportunidades de tiro livre e errou os três, hein? Faltando 20 segundos na regressiva. Será que guardou para hoje? É tudo ou nada pro Tabuão Magnus. Júlia contra Luana Moura. Vamos ver quem leva melhor nesse embate, nesse duelo. Se preparou, Luana Moura, para fora! Para fora essa bola! E olha aí a chance de fazer o gol pra matar a jogada, a defesa, Sadadezi! Já se manda o Tabuão no contra-ataque, o tempo não, o jogo não para, não dá tempo nem de respirar, Luana Moura. Aqui pelo meio, Luana Moura. Na área esquerda, em profundidade, o chute da Lívia, a bola passa por cima do gol. Olha o replay do lance, Luana Moura. E a Luana Moura que perdeu também lá contra as Leoas, lembra? Perdeu três, né? A gente falou aqui que perdeu três tiros livres ontem, né? E olha o Stein. Teve mais uma oportunidade hoje em final e não fez. Tá aí pra você duas grandes equipes do cenário do futsal brasileiro. Uma das duas maiores equipes atualmente, um dos maiores duelos atualmente do futsal brasileiro. Drica. Na linha de fundo com a Lívia, o cruzamento na boca do gol, passou por todo mundo. A Júlia já tem pressa. Tava 20 segundos, mas tá faltando aí 40 pra acabar o jogo. Opa! De novo! E mais uma falta da Jaque Nunes, né? O Márcio Coelho foi a loucura ali. Comete mais uma falta o Stein. E o Tabão Magnus vai ter a chance agora mais uma vez de empatar o jogo. E agora é a Lívia. Será que a Luana vai deixar? Ontem a Lívia pegou a bola para bater o terceiro tiro livre, né? Deixou. E a Luana, na hora do vamos ver, não deixou. E a Lívia tinha pedido. Hoje não teve jeito. Depois de três ontem e um hoje, a Lívia falou, não, agora é minha vez. Lívia pra bola. A Luana se ajoelha. É a hora. O Tabão Magnus pode empatar o jogo. Lívia contra a Júlia. Autoriza a árbitra. Vem Lívia com a perna direita. Bateu na trave no rebote. Gol!
Brites, no rebote empata o gol, o jogo, Rapão Brites, tá aí pra você ver, ó, tá aí pra você ver, ó, desequilibrada, ela conseguiu bater de primeira com a perna esquerda, empata o jogo faltando segundos pra acabar a prorrogação. Vamos para os pênaltis. Tem 37 segundos, né? Vamos ver se as equipes vão buscar o seu gol aí ou se elas vão querer a penalidade. Mas dormiu um pouquinho ali, né? Faltando 30 segundos para acabar o jogo. Um tiro livre que não fez o gol, né? Na batida, o rebote tem que estar muito ligado. E ninguém foi. Você pode ver que foi livre ali para fazer o gol no rebote. A jogadora da equipe do Taboão. Tá aí para você. Tudo pode acontecer, hein? As duas equipes estão penduradas, tudo pode acontecer. Luan lá na esquerda, vai tentar vir pra cima, hein, rapaz, esqueceu da bola, perdeu. Natalinha, já se manda pro Tabão Magros, não tinha ninguém com ela, prefere recolar atrás. Luana Moura na ala direita, Pombrites. 15 segundos, vai acabar o tempo de prorrogação, vamos para os pênaltis. Faz o corte, Luana manda pra fora. 10 segundos. Vai acabar o jogo. Vamos para os pênaltis. Desir. Lançamento à frente, fez o corte na ala direita por ali, a bola foi para fora. Olha essa bola! Faltando um segundo. Depois acabou. E vamos para os pênaltis. Vamos para os pênaltis! Vamos para os pênaltis. Agora, meus amigos, é decisão. Agora é tudo ou nada. 4-4, fim de jogo. Fim do tempo regulamentar. Fim da prorrogação. 4-4. É o placar do jogo e agora vamos para os pênaltis. Vamos para os pênaltis. Vai demorar um tempinho ainda para as equipes confirmarem aí as atletas que irão para a cobrança. Produção, dá tempo de colocar mais um intervalo rapidinho? Não dá. Valeu então, produção. Brincadeiras à parte, tá aí pra você. Vamos para os pênaltis do jogo. E aí, Fê, como tá o seu coração? O jogo poderia ter acabado, né? Com a vitória pra qualquer uma das duas equipes. Foi um jogo de primeiro tempo que o Taboão foi melhor e mereceu sair na frente no placar. Segundo tempo foi totalmente da equipe do Stein. E mereceu o empate, mereceu levar esse jogo para a prorrogação. E a prorrogação foi igual, no meu ver, né? Foi igual. O Stein conseguiu fazer o gol com a Luana, sofreu ali duas faltas de tiro livre. E aí teve uma desatenção, né? Faltando tantos segundos, tomar o gol no rebote do tiro livre. Tem que estar atento o tempo todo, tem que estar querendo o tempo todo ali. E aí acabou sofrendo o gol de tiro do rebote ali do tiro livre. E agora é pênalti, né? Pênalti vai ser, o pessoal fala que é sorte, né? Eu não concordo. Eu acho que é muito mais quem tá concentrado, quem tá mais ali, quem não sente tanto a pressão desse momento. Porque, e é treinamento também, né? Então, são vários fatores aí que vai fazer a equipe ser campeã. Mas vou falar pra você, independente de quem vai representar o Brasil na Libertadores Feminina, o Brasil está muito bem representada. Hoje é as duas melhores equipes da atualidade. Não é à toa que esse jogo está indo para a prorrogação. Qualquer equipe que estiver na Libertadores vai nos representar e representar muito bem. Tá aí para você. Aguenta coração. Vamos para os pênaltis. E agora sim teremos a certeza que o vencedor sai desse exato momento. Vai ter um vencedor, né? Agora sim temos certeza que alguma dessas equipes vai levantar o troféu. Vai levantar o caneco. Quase 4 mil pessoas com a gente. Compartilha, curta. Ajude a nossa transmissão para voltarmos com mais jogos gratuitos para vocês aqui no YouTube.
Dá essa força pra gente, vamos tentar bater 1000 likes. Temos 700 curtidas agora. A gente conta aí com o apoio de vocês, ó. É o Stein que começa batendo, hein. É o Stein que vai pra primeira cobrança. Vem pra bola, camisa 8, a Thaís. Quem começa é o Stein Cascavel. É o time campeão da Copa do Brasil. Campeão paranaense da Taça Brasil. E Flavi no gol, hein? Do mundo. Flavi no gol. Da LFF. Flavi contra Thaís. Autorizada. Vem Thaís, bateu com a perna esquerda na coruja. Gol do Stein Cascavel. Converte a primeira cobrança, sensacional. Thaís mandou. Bem demais, bem demais. Coruja. Bateu bem, bateu firme, né? No ângulo ali, sem chance nenhuma pra Flavi. Que golaço. E agora é ela, hein? Luana Moura. Luana Moura que perdeu o tiro livre direto de 20 metros, de 10 metros. E agora vai pra cobrança de pênalti. Vem Luana Moura, bateu com a perna direita, Luana Moura defendeu, Júlia! Defendeu, Júlia! Não converte Luana Moura! Erra a primeira cobrança do Tabon Magnus! Erra Júlia, Luana Moura! Júlia bem demais, muito corajosa, foi pro lado certo ali, abriu... Abriu espaço ali, a Luana acabou perdendo, né, o pênalti, mas a Júlia foi bem, bem demais. E agora vai pra bola, camisa 7, Alice, ela contra a Desi, agora a Desi no gol, vem Alice, Desi! Desi! Defendeu, Desi! Tá aí pra você! Alice erra também, perde o Stein Cascavel e tá tudo igual. Quer dizer, agora tem a chance a Natalinha de deixar tudo igual. E os times trocando as goleiras, né, durante... Alternando aí as goleiras durante as batidas de pênaltis. Primeira defesa foi da Flavi, agora Desi, Júlia e agora tá a Gi, se eu não me engano, no gol. Vem Natalinha pra cobrança, Natalinha bateu com a perna direita! Gol do Tabuão Magnus! Natalinha vai lá e converte. Converte a primeira do Tabuão. E deixa tudo igual. Um pro Tabuão, um pro Stein Cascavel. Tá tudo igual. Vem Flavia agora no gol, hein? Tá bom fazendo essa mescla aí. Uma goleira sim, uma goleira não. E agora vem o Stein pra sua terceira cobrança. Vem ela, bateu com a perna direita, Camirinha! Gol do Stein Cascavel! É gol do Stein! Camilinha converte a terceira cobrança. Tá na frente. Mais um pênalti muito bem batido. Deixa o seu like, vamos bater 1000. Ajuda a nossa transmissão para trazer mais jogos do futsal. Bora bombar! É o futsal feminino, é o futsal brasileiro para você. E a Júlia de novo no gol. Pão Brites! Pão Brites! Vem ela, Pão Brites! No cantinho! Gol do Tabuão Magnus! Tá tudo igual, converte a terceira cobrança, Pão Brites bateu bonito no cantinho rasteiro, hein? Aquele belíssimo pênalti de futsal! Tá tudo igual! Vai pra cobrança agora a Duda, aniversariante do dia. O presente dela pode ser um título. Imagina! Vai ficar marcado pra sua história. Vem a Duda, bateu com a perna direita! Gol! Está em Cascavel! Tranquila a Duda na batida, né? Não bateu tão forte, mas tirou ali, deslocou a Desi pra um lado, bateu do outro, foi bem. Converte a Duda, a quarta cobrança. Tá aí, agindo o gol agora do Stein. E pra bola é a Drica. Autorizada vem Drica, bateu com a perna direita, Drica defendeu a Gi! Defendeu a Gi! Defendeu o
Drica perde. A quarta cobrança não converte. O Tabon Magnus defendeu a G. E que defesa, hein? E se fizer, acabou, né? Se fizer, acabou. Se fizer, acabou. Se fizer, acabou. Flávia, autora do primeiro gol do Stein. Se fizer, acabou. A responsabilidade é com ela. Vem, Flávia, bateu com a perna esquerda. Acabou. Acabou. O Stein é campeão da Supercopa de Futsal Feminina. Converte a última cobrança, Flávia. O Stein Cascavel coloca mais um título para sua prateleira. Coloca mais um título para sua história. Campeãs da Copa do Brasil, campeãs paranaense, campeãs da Taça Brasil, campeãs do mundo, campeãs da LFF, campeãs da Supercopa. É, o melhor time aí do Brasil está em Cascavel e agora vai representar o nosso país lá na Libertadores. Acabou o sofrimento. O Stein é campeão da Supercopa de Futsal Feminina 2023, Fernanda Grande. Parabéns ao Stein. Sair perdendo, né? Um jogo de final por 3-0. Ter coragem, né? De subir, empatar a partida, levar um jogo para prorrogação. Tomar um empate no finalzinho ali. Poderia dar uma baqueada nas meninas, mas não. Foram bem demais. E de parabéns à equipe do Stein, que garantiu, né, a sua vaga, bateu o carimbo aí no passaporte para disputar Libertadores da América e vai nos representar e representar muito e muito bem. Parabéns também à equipe do Tabon Magnus, que querendo ou não deixou essa final muito digna, valorizou o título do Stein. Então, parabéns às duas equipes, parabéns Stein pelo título, parabéns Tabuão pela final que fez, pela dedicação, pela entrega. E os dois times, pra mim, são os dois grandes do momento, são os dois que nos representam muito bem e são dignos de fazer uma final como foi, uma final de penalidades, jogo igual na partida, jogo igual na prorrogação, levando pros pênaltis e qualquer um podia ir. E a Júlia, que pra mim, aí ó, catou dois pênaltis, bem demais, vai ser a nossa entrevistada da noite. Tá aí, Júlia, com a gente aqui para a nossa entrevista na Nesportes, na CBFS-TV. Júlia, já está nos escutando? A gente está tentando restabelecer o contato com a Júlia. A gente também ficou aqui sem o som ambiente, agora sim tudo certo. Júlia, muito boa noite para você. Primeiramente, parabéns, Letícia Macedo, que narrei aqui a partida. Parabéns pelo jogo, por mais uma grande atuação. Vou passar para a Fê, a minha comentarista, fazer a pergunta aí para você. Boa noite, Júlia. Fernanda Grande aqui. Primeiro, eu quero te parabenizar, né, pela partida. Você fez uma partidaça hoje, foi muito exigida na primeira etapa da partida, catou muito, jogou muito. E aí agora, nas penalidades, pra mim foi o nome, fez duas defesaças. E agora vocês estão indo pra Libertadores da América, que eu acho que é o único título que falta, né, pro Stein. E como que é essa emoção de jogar em casa uma final, ser o destaque e ainda ter a vaga garantida pra Libertadores da América? Primeiramente, boa noite. É incrível essa sensação de ser campeão em casa. A nossa torcida nos ajudou muito, muito hoje. Depois de buscar um resultado adverso no primeiro tempo ali, buscar 3-0, você ter força emocional para lidar com essas situações, eles foram fundamentais para essa conquista, para a gente ter energia para seguir adiante, para buscar o resultado. A gente foi muito feliz em buscar isso. E, nossa, só tenho a agradecer a esse grupo, essa equipe, esse time. A gente trabalha muito durante todo o dia, né? E fomos consagradas hoje. Minha eterna gratidão a todos os staffs, torcida, as atletas, comissão. Só agradecer. Tá aí, Júlia, muito obrigada. Eu queria...
Valeu, Júlia, muito obrigada. E agora aí, aproveita que o microfone é seu. Quer mandar um abraço pra alguém, pra sua família? E conta também se quem você se inspira. Conta aí pra gente, Júlia. Então é isso, a gente se despediu da Júlia. A gente viu que, infelizmente, teve uma confusão no fundo. Não dá pra negar, porque a galera vai ver. Entre torcedor, né? E as meninas em si, dentro de quadra, tá tudo certo. A gente sabe que as duas equipes queriam muito, mereciam muito, mas entre as atletas não teve nada, alguma coisa com a torcida ali no fundo. Espero que seja tudo bem. E é isso, e a gente não quer terminar e encerrar a nossa transmissão com essa imagem, com essa lembrança, né? Porque foi um futsal belíssimo. Vamos terminar a nossa imagem, nossa transmissão com o Stein levantando a taça, né? Com certeza. Isso sim que vai ficar guardado, né? Como eu falei, faltava esse título e vai agora faltar o da Libertadores pra bater o carimbo e o tiquezinho, o checklist, sabe? Faltar esse, que já tem, e agora Libertadores, que eu tenho convicção que o Stein tem totais condições de ser o campeão da América. E ó, um abraço para a Raquel, que marcou a gente aqui no Instagram, a Sabrina Ribeiro, você ligado conosco, marca lá a gente, Letícia Macedo, narradora, e Fê Grande 02, hein? Eu tô aqui ó, repostando todo mundo, aproveitando esse tempinho para a gente dar uma olhada aqui nas redes sociais, o que vocês estão mandando para a gente. Nos comentários, a gente vai ver agora o último pênalti da Flávia. Sensacional, hein? E a Flávia hoje predestinada também, né, Fê? Fez o primeiro gol do Stein, que colocou o Stein naquele pique, fala tipo, opa, alerta que estávamos desligados e entender que o que a gente pode, né? Sim, sim. A Flávia foi bem, né? Foi importante nessa competição. Ontem fez gol, hoje fez gol novamente e bateu o último pênalti, bateu bem, né? Poderia sofrer uma pressão ali, que decisivo, se perde teria os alternados, mas foi bem, foi predestinada, como você disse, fez o gol do título, vamos dizer assim. Tá aí pra você, uma bela partida, a gente vai esperar agora o protocolo oficial. Vamos esperar a premiação. A gente está vendo ali algumas atletas do Tabon Magnus. Pra quem gosta de um bom futsal, né? Pra quem não torce nem pra um nem pra outro, que não sofreu tanto, né? Com o jogo, foi um jogaço, né? A gente vê o dedo dos treinadores nas duas equipes, as duas equipes muito bem treinadas, as duas equipes muito bem preparadas pra essa final, se doando, se dedicando, né? Dentro de quadra, buscando o seu gol até o último segundo de jogo, um jogo de penalidades. Márcio Coelho, Cris, os dois treinadores estão de parabéns, as duas equipes estão de parabéns, os dois gestores, né, dos dois projetos, que são grandiosos, estão de parabéns. O futebol, o futsal feminino, só tem orgulho de pessoas como vocês. Com toda certeza, Fê. A gente vai ter a entrega das medalhas, os troféus também. Agora a gente vai ver primeiro os gols do jogo, né? 8 gols no total. Somando aí com os pênaltis também. Depois, né? Com os pênaltis, mais gols. A gente tá vendo aí o segundo da Jaquinha. O segundo do Tabuão. E belo passe da Lívia, né? Não, foi bem demais a Lívia nesse passe. Jaquinha bateu bem, tirando da Júlia ali. E aí num erro da Júlia com os pés ali quando saiu. A Pão acabou fazendo esse gol de perna não dominante, né? Bateu de direita, foi feliz ali. O Stein tomou 3-0 em menos de 10 minutos. Teve força para se recuperar. Aí foi uma jogada muito bem trabalhada de lateral. A equipe do Tabuão não acompanhou.
Saiu sozinha ali, a Flávia deu uma desviadinha, acabou matando a Desi e fez o 3-1. E aí no finalzinho da primeira etapa, um tiro livre direto, tá bom, tinha estourado em faltas. Aquele lance polêmico, na verdade, né? Que tava com 4 e aí pulou pra sexta. Juíza falou que tinha ali uma na vantagem. Acabou fazendo 3-2. Empatou com uma cobrança rápida ali de lateral mais uma vez. Fazendo o gol de empate, levando o jogo pra prorrogação. Camila, que não tinha feito gols, né, na competição até a semifinal, fez 2 ontem, importante. E hoje o gol de empate. Que jogo, hein, galera? Que jogo, que jogo. E aí, na prorrogação, a Loura fez esse golaço pra mim, meu. Saiu cara a cara, foi feliz demais, foi muito tranquila, né? Não ficou nervosa ali. Normalmente a pessoa já pega, domina e já chuta, ou chuta de primeira. Ela dominou, teve calma, tirou da Desi e fez um gol ali com a perna esquerda. E aí, no finalzinho da prorrogação, ali faltando menos de 1 minuto, o Taboão conseguiu empatar de tiro livre. Também na sexta falta, a Lívia bateu, beijou a trave ali a bola, e aí no rebote, a Pão fez o gol de empate, uma dormida ali da Ditó. Tinha duas jogadoras marcando ela e ninguém foi na bola, né? Todo mundo ficou olhando, as duas ficou olhando, tava a Luana e não consegui ver quem era a outra que tava ali, não me recordo. As duas ficou só olhando. E aí, jogo foi para as penalidades. Penalidades, a Júlia apareceu novamente, fez duas defesaças e deu o título para a equipe do Stein Cascavel. Tá aí, olha que legal, ó. O belíssimo troféu, as medalhas. E agora vamos começar aí o protocolo de premiação da Supercopa de Futsal Feminino. Você curtiu com a gente a grande final? Um jogo eletrizante, um jogo emocionante. Parabéns ao Stein Cascavel, parabéns ao Taboão Magnus, duas grandes equipes do atual cenário brasileiro, da nossa modalidade. E agora o Stein Cascavel vai bater de frente com os outros times do cenário sul-americano, hein? Já estamos ansiosos aqui para começar a Libertadores em junho, dia 4 até o dia 11, lá no Paraguai, hein? E a Lívia que foi a artilheira, né, da competição com 4 gols, foi isso? Tá aí pra você então a medalha de artilheiro pra Lívia. E agora também a medalha pro vice-campeão, pra equipe vice-campeã aí, Taboão Magnus. Parabéns, Luana Moura. Parabéns, Natalinha. Por ali a gente vê, ó, a Gabi. Parabéns a Lori Brites, Pom Brites, Drica, Cláudia Romero, Jaquinha, Lana, Lívia, Desi, Agatha e também a Rê. Parabéns a todo o elenco do Taboão Magnus, a comissão técnica, a Cris, pelo ótimo trabalho, a Pri também da assessoria, a gente agradece demais a todos aí do Taboão Magnus. Dando aí também as medalhas de ouro para a comissão técnica do Taboão Magnus. De prata, né, para o Taboão Magnus, vice-campeão. A
A gente viu ali o prefeito Paranhos que está entregando, o secretário de esportes, o Carlinhos, presidente da FEMEC, o Queiroz, e o vereador Josias fazendo aí a entrega das medalhas. E agora o Jesual Glauriano, vice-presidente da CBFS, entregando o troféu de prata para a equipe vice-campeã. Parabéns ao Tabon Magnus, vice-campeão da Supercopa de Futsal Feminino, time que já levantou o caneco em 2021. E agora batendo na trave, sendo vice, mas também fazendo história. E com certeza aí mais um título também, né, pra sua prateleira. Fica aquele gostinho, né, de que dava, né? Tá bom, já sentiu o gosto da Libertadores, já foi campeão de Supercopa. E tava levar o jogo até as penalidades, aquele gostinho fica na boca ali. E agora quem vai sentir esse gostinho é a equipe do Stein Cascavel. E agora a gente vai ver também a entrega da equipe campeã. Parabéns ao Stein Cascavel. Parabéns à goleira 30, Júlia, 11, Camila, Jaque Nunes, Thaís, a Duda, a Larissa, a Gi, a Taila, Camilinha, Vivi, Alice, Flávia, Leninha, a Marina, a Júlia, Mariana, a Ana, Vanessa, Luana e a Calê, todas as atletas do Stein Cascavel, do elenco do Stein. A gente está vendo aí a entrega da medalha de ouro com o Marcos Madeiro, presidente da CBFS, o Jesuel Laureano, vice-presidente da CBFS, o Anderson de Andrade, o presidente da Federação Paranaense de Futsal, e também o Luiz Henrique, o superintendente da Federação Paranaense de Futsal, entregando a medalha de ouro para o time do Stein Cascavel e também para a comissão técnica da equipe paranaense. Mandaram um abraço também para o Alessandro Porto, presidente da Federação Tocantinense de Futsal, também acompanhando aqui a nossa transmissão. E toda a festa, né, das meninas do Stein, as jogadoras ali no palco esperando para receber o seu troféu e a torcida na arquibancada, né? Tá aí, você curtindo conosco, curtiu uma grande partida de futsal, a grande final da Supercopa. E agora, o Stein Cascavel vai receber, vai levantar o troféu de campeão pelo presidente da CBFS, o Marcos Madeira, que irá fazer a entrega ao time campeão, ao vencedor, Stein Cascavel. Ai, que legal, o Marcos Coelho também chegando por ali. Stein Cascavel é campeão da Supercopa de Futsal Feminino. O título inédito, o título que faltava para a equipe. E agora vai em busca de mais um título que não tem. Vai em busca da América. Vai em busca da Libertadores. Parabéns ao Stein Cascavel, campeão da Supercopa 2023 de futsal. Um jogo duro, um jogo difícil, mas uma campanha bonita. 2-0 no CERC, 3-0 nas Leoas, até então não tinham sofridos, né? Não tinha sofrido nenhum gol. E aí na grande final fez uma partida digna contra o Tabon Magnus. De uma final da Supercopa e uma final digna das duas melhores equipes também do atual cenário do futsal brasileiro. É isso mesmo, né, Lê? As duas melhores equipes da atualidade. E essa história que o Stein está construindo é linda demais, né? Tão pouco tempo e já conquistando tudo, faltando só conquistar a América. Tá aí, muito obrigado a você que ficou ligado conosco. A gente quer encerrar a nossa transmissão com essa belíssima imagem. Com essa belíssima foto aí, ó.
campeão da Supercopa de Futsal Feminino está em Cascavel. Parabéns também ao Tabor Magnus. Muito obrigado a você que ficou ligado conosco. Valeu demais ao Calil de todo mundo, Fê. Valeu por mais uma parceria, mais uma grande final. Valeu, e que agradeço. Bom demais estar aqui novamente. Bom demais ver o futsal feminino aqui na telinha. Valeu, galera. Tamo junto. N Esportes e CBFS em busca de mais visibilidade, em busca de um melhor futsal para você. Tamo junto, galera. N Esportes e CBFS TV, mudando o jogo. Fala, torcedor! Como você já sabe, o Campeonato Mineiro vai muito além de Cruzeiro, Atlético e América, né? No ano de 2023, os times do interior vêm com tudo para desbancar os times da capital em busca do título mais desejado do estado. Acompanhe todos os jogos entre os times do interior aqui no futebolmineiro.tv.br. Acesse e descubra muito mais. Campeonato Mineiro é N Esportes, mudando o jogo! O mata-mata está chegando. E tem cupom de desconto para você. Compre pelo link para assistir todos os jogos aqui. Não é mensalidade. Compre agora mesmo. Que a LNF é a casa do futsal brasileiro, você já sabe. E esse ano vai ter muito mais. A melhor liga de futsal do mundo está de volta na maior edição da sua história. Serão mais de 200 partidas nesta temporada. E se você assinar o nosso pacote, sai menos de 50 centavos por jogo. Inacreditável, né? Então vai lá em tv.ligafutsal.com.br e garanta já o seu pacote. Lembrando que parte da sua assinatura vai direto para o seu clube de coração. LNF TV e N Sports, mudando o jogo. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo.